O BBB24 está pegando fogo, galera! E hoje tem sincerão! Daqui a pouco tem sincerão com tiro, porrada e bomba, galera! Aquele tradicional jogo que a gente adora vai acontecer hoje e todos os brothers irão participar do sincerão, galera! Então vem chegando, sentando o dedo no like, que vamos atualizar todas as enquetes da internet. Também é reagir juntos ao sincerão de hoje. A nossa live de fofoca só tá começando. E aí, pessoal, sejam todos muito bem-vindos de volta a mais uma live de fofocas aqui no nosso maravilhoso canal das estrelas. Para quem não me conhece, eu sou o Will Silva e aqui a gente fica por dentro das novidades do BBB24, que já tá quase na sua reta final. Falta pouco pra gente já entrar na reta final, galera. Quem não se inscreveu, já se inscreve agora no canal das estrelas, ativa o sininho e senta aí o dedo no like para ser notificado sempre que eu abrir uma live bombástica e você ficar por dentro de tudo, beleza? Eu já quero dar boa noite para quem vem chegando aqui no nosso chat. Cadê a galera do nosso chat para mim dar boa noite para todo mundo? Deixa eu ver. Boa noite, Daniela Seratil, que começou o BBB já na Globo, galera? Já começou, Daniela? Deixa eu colocar aqui na Globo. Meu Deus, eu tô aqui no Globoplay. Já começou! Tá no ar o BBB24. Boa noite, Tadeu! Olha o Tadeu. Ser colorido. Aguardem! Vai ser colorido, ontem... Tadeu disse que o sincerão de hoje vai ser colorido. Obrigado, Ivete. Foi você, Ivete, que mandou? Acabei de ver. Obrigado, Ivete, sua linda. Deixa eu colocar aqui na lista, que depois do sincerão, galera, a gente vai fazer o nosso mutirão de votos. Adoro. Ivete Souza, vamos fazer o nosso mutirão de votos, Ivete. Depois do sincerão, tá? Boa noite, Célia Mucilo. Boa noite, Adriana Soares. Boa noite, Cleide Aparecida. Muito boa noite, Ivete Souza. Obrigado, Ivete. Obrigado, Lourenço Valentim de Lima. Muito boa noite. Boa noite, Maria Conceição Rinaldi. Quem mais? Emerson Play. Boa noite, Emerson. Rosane Tomás. Muito boa noite. Marlene Silva Magalhães. Boa noite. Obrigado, Adriana Soares. Seja bem-vinda, minha linda. Galera, vem chegando e sentando o dedo no like. Vamos subir esses likes. Porque daqui a pouco tem tiro, porrada e bomba. O que a Neide tá falando aqui na sala? Tô muito trocado. Entendeu? Bom que não vai pro sincerão, que não vai abrir a boca, não vai falar nada. Fica aqui dentro quieto, calada. Ah, porque falou assim, não, eu vou manter minha decisão. Mesmo que você, Alane, vote em mim, eu não voto em vocês. Pois é. Fez ao contrário, já tudo bem. Ela fez uma jogada certa. Eu achei que o que ela faria fez, o mesmo. Eu acho que ela sabe que ela errou. Mas não gosto do Davi. Não reconhece. Então, eu acho que ela sabe que ela errou e reconhece até esse erro, mas pra ter algum tipo de respaldo, ela queria não votar na gente. E elas, nas primeiras oportunidades, largaram a lenha na Lady. É porque eles estão indo no que eles consideram fraco. Sim. Que tem mais chance de sair do que eles. Ué, tá certo, e, tem tipo, que jogar, né? Como a Lady tomou um chamadão ao vivo. Jogo é jogo, fia. Pitel reclamando aqui que as meninas foram na Lady. Camarão com açaí? Com açaí, eu faço uma pergunta. Põe um pouquinho de açaí. Quando a Alan e a Bia estiver no paredão, e a Isabela, a gente não vai ficar perto dela mais, não. Só que quando eu me lembrei... Quando a gente tá no paredão, ninguém fica com a gente, mano. A gente passa Ai, Davi. O Davi disse que quando as meninas estiverem no paredão, não vai ficar mais perto delas, porque quando eles estão no paredão, elas não ficam perto deles. Ê, manhoso! Ô, galera, vocês viram o nosso pãozinho falando mal do Davi no MesaCast BBB? O nosso pãozinho, Arthur Aguiar, dizendo que Davi não é jogador, que Davi só vai ganhar porque foi perseguido. Ai, eu não gostei, não, do que eu ouvi do Arthur Aguiar.
O que vocês acharam, gente? Já vamos falar disso também? Boa noite, Maria Santos. Está pedindo fora a Lady. Célia Mucilo. Will, tem mais atualizações do hacker? Quero voltar a votar. Não tem, Célia Mucilo. A única atualização do hacker que eu tenho é de hoje, 9:30 da manhã, amiga. Aqui, ó. O hacker só fez uma publicação hoje. Acredito eu que agora à noite ele vai soltar mais uma publicação, tá? Mais uma atualização do G-Show. Mas na última atualização do G-Show de hoje, 9:30 da manhã, os dados do hacker apontam a Lady com 86,9% dos votos. Agora, galera, durante o Sincerão, tá entrando muitos votos no G-Show. Vai aumentando aí os votos que vai entrando no G-Show. E eu acredito que ainda hoje a gente vai ter uma nova atualização, tá? E o Bin Laden aqui falando de quem? Do Davi. Fernando e Bin Laden se desentenderam aqui no quarto do líder, né? Vai, vamos lá. Tinha 3 dias sem falar, mas enfim. É, mas vamos lá, vamos pontuar aquilo que a gente tá falando, porque senão não vai fugir do assunto, vai virar um bagulho amigo, pessoal. Amigo, tô ouvindo. Aí, beleza, você falou o que pra mim? não, se for virar uma parada deselegante, melhor nós nem... Que pariu, conversa, fala logo! Que tem a ver com o que você falando? Quem tá rindo é ela, fala, eu tô ouvindo, tá você tá... Ela tá falando de boa, você tá surtando. Por que você tá falando de mim? Ela tá rindo, elas estão rindo, eu tô ouvindo você falando, E eu tô esperando... Eita, Fernanda brava com o Bin Laden. Entendi, Fernanda. Amigo, toda vez que a gente fala, então tá bom, então eu vou embora. Ficou brava ali com o Bin Laden, eu não tinha visto isso não, hein, galera. Fernanda ficou brava ali com o Bin Laden, abandonou a conversa, saiu do quarto. Giovana reclamando com o Bin Laden. Boa noite, Kátia Solange, Marineve Soares. De nada, Célia. Genira Rosa é fora a lei. De Cleide Aparecido, eu votei muito para o Arthur e já me arrependi. Hoje sou Davi até o fim. Boa noite, Cleide. Sandra Regina Lucindo, boa noite. Nossa, gente, o Bin Laden aqui ficou bravo, hein? Fernanda também ficou bravo ali com o Davi. Com o Davi não, com o Bin Laden. A Fernanda ficou brava com o Bin Laden. E aí o Arthur Aguiar, galera, no MesaCast, disse que o pódio dele, que ele acredita. O Arthur Aguiar disse que acredita que a final vai ser Davi, Beatriz e Isabelle. Essa é a ordem do pódio que o Arthur Aguiar acredita que vai acontecer. Olha, pelo menos alguma coisa em comum eu tenho com o Arthur. Eu também quero esse pódio. Davi em primeiro, Bia em segundo e Isabelle em terceiro. Às vezes eu fico na dúvida se eu quero Isabelle em segundo ou Isabelle em terceiro. Mas a Isabelle tá no meu pódio, eu não vou tirar a Isabelle do meu pódio, galera. Eu já falei isso várias vezes e não vou abandonar a Isabelle. Não vou esquecer o que ela fez naquele episódio que o Davi queria abandonar o jogo. E a Isabelle fez de tudo, né? Ajudou ele bastante. O que o Buda tá falando? Mano, isso é tão surreal, porque é tinha que ser um movimento contrário. Uhum. A Alane tinha que falar assim, Lady, obrigado. Isso que deve estar fofocando lá. É. Não, esse quarto é um quarto de... A Alane tinha que agradecer a Lady, o Buda tá na maior viagem, hein? O Buda falando que a Lady tinha que proteger a Alane. E aqui no quarto do líder, Giovanna e Fernanda ouvindo toda a conversa de Lady e Buda. Boa noite, Riri do Canadá, tudo bem? Janaína Maria da Conceição diz que a Lady tá saindo. Rosaura Pereira de Jesus é Davi campeão. Van Leon, fora Lady. Oi, Genilson Silva, tudo bem? Daniela Seratilk, Will, você viu a Raquel e a mãe dela reclamando que ela não apareceu no Luciano Huck? Que eles estão discriminando ela? Então, Daniela, eu vi a Raquel reclamando não, né? Ela contou lá no vídeo, eu vi um vídeo da Raquel falando que ela não
foi convidada para ir no Luciano Huck. O pessoal tava perguntando por que, que ela não foi. Ela disse que não foi convidada. Esse vídeo eu vi. Eu vi um comentário seu, Daniele, cheio de fake news. Eu não sei onde você anda buscando esse tipo de informação, mas tem muitos canais aqui na internet que adoram ficar publicando fake news. Vi você falando que a Lady jogou uma garrafa de suco na cabeça do Davi, isso nunca existiu. Que a Lady cuspiu na comida do Davi. Não lembro muito bem o que você escreveu em um comentário aí, Daniele, mas isso não existiu. Eu não sei onde vocês andam buscando informações, galera, mas tem que tomar cuidado. Tem muito canal aí que gosta de publicar, inventar história para ganhar visualização. Aqui no nosso canal das Estrelas, eu sempre trago as informações que acontecem dentro da casa. Sempre com os meus comentários, sempre narrando os fatos que acontecem. Eu não gosto muito de ficar inventando história, entendeu? Mas eu vi que algumas histórias aí que você comentou em alguns outros vídeos, eu até deixei um like lá no seu comentário, nunca existiu. Lady nunca jogou garrafa de suco em Davi, nunca cuspiu na comida de Davi. Tem que tomar cuidado aí onde vocês gastam informação, tá bom? Japinhã Morena é fora Lady. Marlene Pires disse Davi, Alegrete e Isabelle é o meu pódio. Davi, Alegrete e Isabelle. Certo, Marlene? Rosaura Pereira de Jesus. Amigos, vamos juntos no G-Show votar no Fora Lady. Daqui a pouco, Rosaura, depois do Sincerão, a gente vai, ó, sentar o dedo no G-Show, tá bom? Já tô com a minha listinha aqui de votos da galera que tá apoiando o canal. Os apoiadores do nosso canal, já tô aqui com a listinha pronta. E a gente vai largar muitos votos daqui a pouco para os apoiadores e também para quem tá aqui comigo na live, né? Loy Gamer, Marlene Aparecida Vieira, que é fora Lady. Júnior Carvalho não apareceu, não sei quem é Júlio Carvalho. Ivete Souza é fora Lady, né, Ivete? Ivete, o que achou da estratégia da Fernanda? Dizendo que gosta do Davi. Mudança de rota? Percebeu que estava do lado errado? E agora o que tu acha, Will? Eu acho que não vai colar essa mudança de rota da da Fernanda, não, Ivete. Eu vi ela comentando isso, né, na academia hoje. Eu tava com o Globoplay ligado, tava fazendo uma limpeza aqui em casa hoje. Tava ouvindo o Globoplay, eu vi essa hora que ela tava falando isso daí. Mas eu acho que não vai colar, não, essa mudança de rota aí da Fernanda, Ivete. Eu acho, né? Não sei, vai que o povo acredita. Olha lá, galera, a ação que rolou hoje. O pessoal recebeu foto da família no ovo de Páscoa, né? E aí o Buda não recebeu... Não recebeu fotos da esposa e ficou bem preocupado. Quem mais? Maria Passos. Tem canais que inventam muitas coisas, né, Will? Muitos canais... Tanto a fake news, Maria Paz, que o povo eu acho que o povo gosta, né, de se enganar. Porque notícia falsa, inventar alguma coisa que aconteceu, é você querer se enganar. O pessoal do canal, dos canais aí que deve postar essas notícias, tá enchendo o bolso de dinheiro, galera. Fingindo que aconteceu alguma coisa e o pessoal se enganando. Então tem que tomar cuidado onde você busca informação. Pode ser que esses vídeos seja pra dar risada. Com os absurdos, tipo, ai, Buda e Pitel ficaram bêbados e foram pra debaixo da dedão. Tem que dar risada, né, gente? Porque quem assiste Globoplay, quem assiste na Globo, sabe que esse tipo de coisa nunca aconteceu. Que a Lady jogou uma jarra de suco na cabeça do Davi, que a Lady cuspiu na comida do Davi. Não faz sentido. Acredito eu, quem assiste, acho que tá procurando informação e não sabe do que está se tratando, né? Mas aqui no canal, galera, eu sempre vou trazer as informações que de fato acontecem na casa. Eu já vi gente aí falando assim, ah, esse hacker que você traz não tem nada a ver. Então, galera, o hacker é um perfil da internet. Eu acompanho ele há muitos anos, desde que eu faço live aqui e antes mesmo de eu fazer live. Então eu confio, eu gosto. Pode ser que o hacker erre? Pode ser que erre. Ele já errou nessa temporada, o paredão da Deliziane. Entendeu? Acredito que o público poderia ter enxergado ela de uma maneira totalmente diferente. Mas o orgulho dela não deixou ela fazer isso. E por isso que ela vai
ter o tempo dela pra pensar. Mas acredito que não vai ser aqui dentro, que seja lá fora. Porque o que ela fez comigo não se faz com ninguém. Ultrapassa a minha barreira do jogo. E as pessoas que estão do lado dela passam a mão na cabeça dela, me julgam pelas minhas atitudes. E a atitude que ela faz? Porque ninguém julga ela, entendeu? Porque ninguém aponta o dedo pra ela, o que ela fez. Falam só com ela. Porque ninguém fala no sincerão? Porque ninguém fala no ao vivo? Eu estou mais branda ultimamente, sabia? Mudou meu... Davi tá prometendo a acabar com a vida da Lady nesse jogo da discórdia de hoje, galera. Ai, cadê? Eu adianto esses VT, eu não quero assistir esses VT, eu quero ver o jogo da discórdia. Olá, a Fernanda falando que gosta do Davi. Esse garoto, eu quem gosto. Vai acreditar eu nisso? Gosto. Eu não gosto da voz dele, mas eu gosto dele. Gosta quando do ele Davi, canta, ele só me gosta da voz dele. Mas eu gosto demais desse garoto. Não me incomoda mais, mas acho também que... Não gostaria de que... Gosto demais desse garoto. Gosto dele, disse a Fernanda. A voz dele me irrita, ele cantando me irrita, mas eu gosto demais desse garoto. Gente, fala sério. Quem acredita nisso? Quem lembra da Fernanda falando que o Davi parecia um sociopata? Do nada, da noite pro dia, acordou e gostando do Davi. Ai, acordei. Que dia bonito pra gostar do Davi, né? Ai, Fernanda. Beleza, eu acho legal recalcular a rota, mas não precisa forçar tanto, né, amiga? Dá uma disfarçada aí. Né não? Carmen Avedano disse, eu também acompanho este canal e outros comentaristas também. Confio no Hacker até agora. Pois é, Carmen. Aqui eu sempre trago os dados do Hacker, mas eu falo que é um sistema falho. Pode errar. Nessa temporada, ele errou uma vez, que foi o paredão da Denisiane. A Maria Passos diz que a torcida do Davi acredita em todas as barbaridades dos canais fakes. Aí, ó, a Lima disse, Davi ganhou um apartamento, fake news, desses canais falsos. Lima, você assiste o Big Brother na TV, no Globoplay ou só por esses canais? Porque se vocês assistem por esses canais, o povo acredita em qualquer coisa. E eu vi nos comentários o povo acreditando, Maria Passos. O povo acredita mesmo. Comenta lá xingando a Lady. A Lady não podia derrubar uma jarra de suco na cabeça do Davi. A Lady não podia cuspir na comida do Davi. Ai, gente. Laura Maria, boa noite, meu amigo. Vim correndo para assistir sua live. E fora Lady. Boa noite, Lara. Seja bem-vinda. Camila... Samila Santos, fora Lady. Boa noite, Sandra Maciel. Tudo bem, Sandra? Riri do Canadá. Muito forçada essa Fernanda. Esther Melati, boa noite, Will. A Fernanda é uma falsiane. Você acha, Esther? Elton Torquato. Fernanda metendo louco, isso sim. Daniela Seratilki, pode deixar, Will. Agora, quando tiver dúvida, eu vou perguntar pra você. Sim, Daniela. Ó, eu vou indicar canais que eu assisto, que eu gosto e que não inventam notícias. Canal das Estrelas é o meu favorito, Web TV Brasileira, Bora Comentar do Dieguinho, João Márcio aqui no YouTube e a Desirê no Facebook, Desirê Andrade no Facebook. São esses quatro aí que eu sigo, que eu gosto, que eu sei que não traz fake news. E claro, o Cairo Jardim, né? O Cairo Jardim arrasa, é meu favorito de longe. Boa noite, Claudete Turella, tudo bem? Seja bem-vinda, minha linda. A gente saber ter esse equilíbrio da parada, da humildade... Ser forte é isso. Isso é ser forte. E a Lady ouvindo o Davi conversando com a Isabelle no quarto... No quarto fada, galera. A Lady ouvindo atrás da porta aqui com a Giovanna, ó. Rita Lúcia Ferreira, vamos tirar a Lady com mais de 90%. A Giovanna e a Lady, ó. Ouvindo atrás da porta do quarto fada e aí ativar o card pra ouvir a conversa do Davi com a Isabelle. Viu, tá falando que ele... Eu já tava vendo meu pai assistindo esse hoje. Meu pai, ele vai levantar assim mesmo. Esse é meu filho aí, ó. Esse é meu filho. Vamos andar no paredão? Acabou. Tá eu e ela ali. Eu vou com a humildade. Ela vai com o quê? Ainda vou dar um abraço nela. Se ela falar assim, eu não quero abraço. Não, tá bom, desculpe. Mas eu vim te dar um abraço. Eu tô mostrando pra você que eu venho aqui me redimir. Aí eu quero ver onde é que vai o orgulho dela. Aí ela mesma vai mostrar quem ela é. Eita, Lady Vini tudo. Boa noite, Genilson Silva. Boa noite, Lourdes Araújo. Lourenço Valentim de Lima tá pedindo fora Lady. Já tá caindo o Matheus. Mas...
falando dela. Velho, e o que, que eu falei pra você que eu ia falar com ele? Aprender a ter humildade, porque com a sua autoconfiança demais, você tá tornando prepotente já aqui dentro, que vai ser isso que eu vou falar pra ele. Eu vou ser humilde, eu vou me redimir. Vai ser redimir? Ele não dá certo? Nessa altura do jogo. Mas, Lidia, eu te pergunto uma coisa. A pessoa que é humilde de verdade, ela calcula o que, quando ela vai ser humilde? Humilde. Ah, o Davi não pode nem ser humilde, galera. O Davi não pode nem pedir desculpa. Bora pro Sincerão, Tadeu. Bora, galera. Vai começar. Ê, Brasil, sentando o dedo no like, que agora tem Sincerão. Adoro. Chuva de likes na nossa live de fofocas que vai começar o Sincerão. Vamos ver o que o Tadeu vai falar aqui pra eles. Boa noite, Tadeu. Boa noite. Tá um gato, Tadeu. Ah, mas Bi, obrigado. Mas mais importante do que saber da minha roupa é saber da roupinha de vocês. Deixa eu ver como é que tá a roupinha de vocês. Olha só como é. Tudo bem, todo mundo tá ótimo. Hoje eu sempre faço essa piada, né? Mas hoje o Sincerão tem uma novidade, tá? Todo mundo lá pra fora. Eita, todo mundo lá pra fora, galera. É tiro, porrada e bomba. Eu adoro tiro, porrada e bomba. Lourdes Araújo, adoro. Jussara e o Debrandi, direto da Suíça aqui comigo. Tiro, porrada e bomba. Vai ter o que aí, hein? É o que, gente? Será que é balde? Protagonistas do Sincerão de hoje são os seis. Davi, Alegrete, Bin Laden, Giovanna, Pitel e Lei. Davi, Alegrete, Giovanna, Pitel, Lady e Bin. Hoje tá na mira pra ouvir umas verdades. A pessoa que tá te incomodando. A pessoa que você não aguenta mais. O Sincerão vai funcionar da seguinte forma. Na sua vez, você diz quem está na sua mira, essa pessoa vai ter o palco do Sincerão, se senta naquela cadeira no centro do alvo, coloca os óculos e não pode mais abrir a boca de jeito nenhum. Nem no sentido figurado, nem no sentido literal. Questão de segurança mesmo. Certo. Mantenha a boca fechada. E daí? Aí você, protagonista, vai ter até um minuto para falar. E dentro desse minuto, você aperta o botão para lançar a bomba de fumaça. Pode fazer isso quando você quiser. Pode apertar logo no começo e depois falar. Pode apertar no meio da fala. E pode apertar o botão quando terminar de falar. Eita, galera. Depois disso, os dois voltam para os seus lugares. Não tem réplica. Todos na casa podem ser escolhidos para levar a bomba de fumaça. Mas apenas os seis protagonistas é que vão poder botar as pessoas no alvo. Só os seis vão ter tempo para falar. Só os seis vão lançar a bomba. Então aproveitem o tempo de vocês, aproveitem o privilégio de ser protagonista no Sincerão. Vamos começar pela líder. Vai falar só os protagonistas do Sincerão, galera. Começando com a Giovanna, sentando o dedo no like. Eu quero ver a Giovanna surrando o Davi agora, hein? Vamos lá. Quem tá na mira da Giovanna pra ouvir as verdades hoje? Davi! Davi tá na mira de Giovanna pra ouvir as verdades. Quero só ver o que Giovanna tem pra dizer de Davi, hein? Ó, o Davi já colocou o óculosinho dele, já sentou ali na cadeirinha. Davi, mantém a boca fechada, hein? Vai ouvir quietinho o que a chata da Giovanna tem pra falar. Vamos ver o que a Giovanna vai falar. Um minuto a Giovanna tem. Bom, Davi, você é uma pessoa que entrou aqui na casa com um posicionamento de ser muito homem, de ser muito posicionado, de ser fazer e acontecer e falar e fazer tudo. E nesse meio tempo arrumou uma ruaça com a casa toda, atazanou a vida de metade de todo mundo aqui, já mandou a casa toda ir para algum lugar muito específico, não se desculpou com a metade delas, não foi um cara que não soube reconhecer os seus erros, apontou os erros de muita gente aqui.
E nos últimos tempos, de tanto Tadeu falar das gavetas, das caixinhas que a gente se coloca, que o público vê, você tem se colocado como humilde, o perseguido, o que mudou de comportamento agora, que agora é o bonzinho, que faz, acontece, e aí lava tudo e arruma tudo para todo mundo. E eu acho isso completamente errado, porque você não está sendo humilde de verdade. 10 segundos. Você está se moldando como isso, e isso para mim é fake. Eita! Bomba de fumaça no Davi. Meu Deus. A cara da Giovana. Olha o Davi todo sujo. Adorei. Nossa, olha essa bomba de fumaça. Que incrível. Ah, eu adoro essa brincadeira, esse jogo da Discord assim, sabia? Olha o Davi todo sujo. Pitel agora. Davi teve que ouvir calado as acusações de Giovana, a chata da Giovana. Agora é a Pitel. Quem tá na vinda da Giovana? Giovana Pitel. Bia tá na mira de Giovana Pitel. Vai ouvir também umas verdades agora de Pitel. Eita, bexiga. Mano, eu amo essa musiquinha de fundo. Agora a Pitel vai falar da Bia. Vamos ver o que a Giovana tem pra falar. A Giovana Pitel tem pra falar da Bia. Sentando o dedo no like, hein, galera. Não fica com dó de deixar o like. Beatriz, eu acho você cenosa, desrespeitosa, egoísta e invasiva. Você escolheu, vou dar só um exemplo, você escolheu uma música para ser a trilha sonora da sua vida aqui e você perturba todos os artistas para que cantem a sua música porque precisa ser sobre você sempre. E isso, você faz isso com os artistas, você não respeita nem o repertório que eles criaram para trazer para cá. Imagine quantas vezes você entrou na nossa frente, você desrespeitou a gente, você não deu espaço para que a gente curtisse um momento, sob a justificativa de que você está muito feliz e muito emocionada, só que está todo mundo muito feliz e muito emocionado. A diferença é que a gente não é sem noção. E o que é que acontece? Então, não vem com essa de que há... Você pode, meu brilho, como você já falou, você pode brilhar onde você quiser, contanto que você não passe por cima de todo mundo na sua frente. Então, por isso é você. A Bia! Eu não tenho argumento, é foda, rapidinho. É fogo, não tem argumento, só fala idiotice. Não sei por que fala, abre a boca, você só fala merda. Respeita, tá vendo? Imaturidade. Eita, barraco! Ele disse que você não pode falar! Fica aqui na cabeça, espera! Não! Bia, hoje não! Ô, Tadeu, deixa o barraco, filho! Não sabe receber a dinâmica do programa! Quando terminar, você fala o que você quiser! Ai, Tadeu! Ah, Tadeu, deixa o barraco rolar, Tadeu! A gente quer barraco! A Bia tá brava, Capitel, gente! Senta o dedo no like, eu adoro esse joguinho. A Bia tá brava, hein? Olha a cara da Bia de brava. Agora é o Davi. Meu Deus, hoje vai dar barraco, hein, Cláudia Camargo? Quem tá na mira de Davi? Lady Ellen tá na mira de Davi. Eita, o Davi agora vai descascar a Lady, hein? Senta o dedo no like, galera. Boa noite, Deus é fiel. Boa noite, Deolane Moura. Boa noite, Edilânia. Boa noite, Camila Menegatti. Senta o dedo no like. Hihi do Canadá. Deixa o pau torar, Tadeu, né não, ô Riri?
Davi. Veja, humildemente eu venho aqui te falar que eu te perdoo pela sua atitude que você teve comigo de jogar todas as minhas roupas na piscina. Eu acho que a atitude que você teve, em nenhum momento, depois da atitude que você tomou comigo, você veio me procurar para me pedir desculpa, com todo orgulho que você teve, mas de coração, eu te perdoo pelo que você fez comigo, mas eu quero te dizer que você ultrapassou a linha do jogo e você me desrespeitou aqui na casa. Ninguém tem o direito de jogar a roupa de ninguém aqui dentro da piscina e você fez isso comigo e por isso que você está na minha mira. Toma, Leide! Tomou a bomba de fumaça do Davi. Davi falou pouquinho. Usou nem 30 segundos para falar de Leide, diz que perdoa a Leide, que ela desrespeitou ele dentro da casa, que ela não tem direito de fazer isso e que mesmo ela sem pedir desculpa, ele desculpa ela, galera. A Leide tá com a cara de brava. Meu Deus. A Leide tomando bomba de fumaça. É o replay. Vai, cadê o replay, Tadeu? Solta de novo. Leide, agora é a Leide. E agora Davi tá na mira de Leide. Esse embate tá gostosinho, hein? Vai lá, Leide, descasca. Habla, eu quero ver a Leide hablando agora, hein? Davi tem que ficar quietinho e ouvir a Leide descascando. Davi, eu sempre te achei de respeitoso com todo mundo aqui dentro da casa. Como a Giovana falou, você mandou todo mundo tomar naquele lugar. A pessoa é mau jogadora, a pessoa é isso, a pessoa é inútil. Você sempre apontou defeitos para as pessoas aqui dentro. Em relação a jogar suas coisas na piscina, eu pesei a mão, eu errei sim, mas isso aqui é um jogo. Não tô passando. Você me levou ao limite, mas quem tomou a atitude foi eu. Então, errada sou eu. Isso eu reconheço e reconheci para os meus amigos e tá tudo bem. Agora, você querer pagar de que o jogo já é seu, já tá ganho. Isso pra mim não soa autoconfiança, tá suando, sabe o quê? Prepotência, chega, tô nervosa. Soa prepotência já, entendeu? Soberba. É isso que pra mim, o tempo inteiro você é manipulador. Falou ali no quarto que agora eu e ela estamos no paredão, que era isso que você queria. Conseguiu me botar no paredão, conseguiu botar a Yasmin no paredão quando tava com o Cisma com a Yasmin. É manipulador. E foi isso que eu ouvi de você. Eita! Meu Deus, galera. Socorro! Passado com a Leide, hein? Gostaram do discurso da Leide? Não falou nada com nada, né, Leide? Prometeu tanto? Entregou esse cocôzinho, Leide? Afe! Jaqueline Morales disse a Bia arrasou! Guimarães disse que a Leide até gaguejar. O Vilmar Costa disse que o Davi é mentiroso. Camila Menegatti disse não, só falou merda. Tatiana Letícia Oliveira. Davi manipulador versus Leide barraqueira. Guimarães disse Leide pinguça. Deus é fiel disse Leide vai sair de tanto espumar de ódio. Arthur Júnior Maciel Vicente tá chorando de rir. Agora, galera, é o Matheus Alegretti que vai hablar sobre o Bin Laden. Matheus tem um minuto agora para falar as verdades pro Bin. Eu sou um cara que eu procuro respeitar todo mundo, inclusive tu. Desde o início do jogo, deixei isso muito claro. Procuro ser ao máximo respeitador, ter consideração. Mas eu tô vendo umas atitudes tuas, principalmente no dia que tu tomou 9 votos aqui, tu saiu destilando, porque 9 pessoas, tomei 9 votos, tô um bando de falso aqui. E aí tá, eu fiquei na minha, eu tinha votado em ti, fiquei quieto, te respeitei, tanto que eu falei contigo na festa, depois disse assim, Xê, votei em ti, não queria nem falar contigo. Mas aí eu vejo nas tuas atitudes que tu adora, falou isso, que o pessoal é falso. Mas aí, passou meia dúzia de dia... Tu tava lá, eu sei que tu tava isolado naquela época, tava lá nas pessoas que estavam votando em ti, dentro do quarto. E eu acho que isso é uma coisa meio contraditória. Tu saiu falando que todo mundo era falso e agora você juntou com as pessoas que votaram em ti. Sentaram ali em ti e tu tava em volta, entendeu? É somente isso. Bueno. Ó o Bin Laden. Bomba de fumaça no Bin Laden, galera. Sentando o dedo no like. Arthur Júnior Maciel Vicente. Boa noite, Arthur. Ê, Brasil.
Ai, mano, você 110, sabonete com medo esse Matheus. Ah, o Matheus, você espera de muita coisa do Matheus, ou você 110. Não tem que esperar nada de Matheus, não. Se ficar esperando muita coisa de Matheus, galera, você se decepciona. Eu, pelo menos, não espero nada de Matheus, né? O Bin Laden tomou uma bomba de fumaça de Matheus. Matheus disse pra ele que o Bin Laden chamou todo mundo de falso quando recebeu 9 votos pra ir pro paredão. Mancha voltou chamando todo mundo de falso. E agora tá andando com esse povo. E agora o Bin, que tá no paredão, vai falar do Matheus. Vai atacar o Matheus, o MC Bin. Matheus tem que manter a boca fechada. E agora o Bin Laden tem 1 minuto. Bom, Matheus, vou te explicar um negócio. As pessoas que votaram em mim, eu tô somando voto com elas, certo? Tô jogando. Coisa que eu não vi você fazer. Quando a Anne foi pro paredão e você tava, nem naquela época você conseguiu se proteger, porque você não pensa no jogo, você veio passear, certo? Você fala desculpa pra todo mundo. Se você passar um repelente no corpo, você pede até desculpa pro mosquito. Tá ligado? Então você é uma pessoa que não veio pra jogar, você veio pra passear e fazer VT. Eu não vim fazer isso daqui, certo? Eu tô somando voto. E quando você fala ali sobre ser falso, você foi lá no quarto me dar parabéns, eu não te respondi. Eu não quis jogar com você, eu não quero jogar com você. Eu não vim ser seu amigo, eu vim jogar, entendeu, meu parceiro? Então, se você acha que eu tô aqui fazendo média com os outros, não tô fazendo média com ninguém. Não vim ser amigo de ninguém, eu vim jogar. Coisa que eu não vejo você fazer, certo? Só vai nas costas do Davi que você tá indo bem. O Bin Laden hoje rablou, hein? Ai, Tadeu, deixa o povo brigar. Ai, Tadeu, é muito chato. Deixa o povo falar, Tadeu. Zé Ruela, chamou o Matheus de Zé Ruela. Meu Deus. Eita, o Bin Laden tá chamando o Matheus de Zé Ruela. Tá chamando o Matheus de VTZero, que depois de 80 dias o Matheus quer aparecer. Chamou o Matheus de Zé Ruela. Ai, Tadeu! O Tadeu não deixa o povo brigar. Ai, que raiva. Vamos pro Globoplay, galera. Fica quieto. Fica quieto, nesse momento. Sem respeito, sem fundamento. Jogador. É. Ah. Jogador. Ai, maluco. Posicionou agora, rapaz. Depois de 80 dias. Sai fora, louco. Depois de 80 dias, aí esquece de posicionar, rapaz. Vai. Vai fazer seu VT, tio. Olha o Matheus todo podre de bom, de fumaça. Boa noite, Maria Fadoni. Luciana, você tem que acompanhar a live, amiga. Você tá acompanhando a live? Boa noite, se quiser, Luciana, eu quero em dobro. Fiel. O Will terminou, ninguém deu bomba na Fernanda. Amiga, acabou de começar, deu um intervalo. Tem que acompanhar a live, Fernanda. Ô, Luciana. Não, ninguém chamou a Fernanda. O Bin Laden tá aqui soltando os cachorros pro Matheus, galera. O Matheus ficou calado, não tá respondendo, não. O Bin Laden tá bravo. Boa noite, Adilson Brito. Boa noite, Iracema Camargo. Tatiana Letícia de Oliveira, é fumaça de neon. Olha, porque a pessoa fica nervosa. Não, gente, esse sincerão hoje vai dar uma causada, hein? Senta o dedo no like, que foi pro intervalo na Globo. Depois que voltar do intervalo na Globo, galera, o sincerão vai continuar, hein? Sentando o dedo no like. Vamos atingir 1000 likes na nossa live de fofocas? Todo mundo sentando o dedo no like em 3, 2, 1. Chuva de like. Você fica com tanto sentimento, tem tanta coisa que você vai falar em tão pouco tempo. Daqui a pouco, 10 segundos. É aí. Amor, amor, se pensa que é assim, é só chamar que eu vou. Passado, meu Deus, gente. Éden Clayton, Davi é rei. Eu não gostei muito do Davi hoje no Sincerão, não, galera.
Não gostei muito do que ele falou pra Lady, não. Rosângela Santos disse, bora tirar a Lady, gente. Votem lá no G-Show. Joseval Faleiro, Bin Laden Depreciso, fofoqueiro, homem de duas caras, disse o Joseval. Marlene Vieira diz, cada um com seus argumentos. O Matheus tá cheio de fumaça na boca, tá cuspindo a fumaça. A cara do Davi, ó. Davi tá mudo, galera. Não abre a boca pra nada. Meu Deus do céu, gente. Ó, tá faltando like aí, hein? Tem 555 likes, galera. A gente precisa atingir a meta de likes hoje, de 1000 likes na nossa live de fofocas. Vamos sentar o dedo no like aí pra fortalecer? Não fica com dó de deixar o like, galera, porque esse sincerão tá pegando fogo. E depois que é voltado o intervalo na Globo, vai continuar o jogo. Tá, ainda tem a Pitel ainda, pra, a Pitel já falou, aliás, tem a, acho que todo mundo já falou, né? Acho que os emparedados já falou, não. Quem dos emparedados não falou ainda? Bin Laden já falou, o Matheus já falou, o Davi já falou, a Lady já falou, Giovana já falou e a Pitel já falou. E agora, quem vai falar mais, hein? Quem falta falar? Vamos ver o que vai acontecer aí depois do intervalo. Eu acho que vai dar uma treta boa aí depois que voltar do intervalo, hein, galera? Não, apenas para quem tá ali no alvo, no momento, no minuto que vocês têm. Vocês já colocaram na mira de vocês as pessoas que vocês achavam que precisavam ver umas verdades. Agora é a vez de vocês apontarem quem são as suas decepções na casa. Boa noite, não irmão. Pode escolher a Boa mesma noite, pessoa Jorge que você já escolheu bem na rodada irmão. Anterior. Seja bem-vindo. Então, quem é a maior decepção para você dentro da casa? Quem é a maior Vamos começar decepção? Agora com os emparedados. Davi, pode ir lá pro botão? Começando com o Davi, galera. Quem agora, é a maior decepção de Davi no jogo? A maior decepção do Davi... É o Bin Laden. Por que você decepcionou com o Bin Laden, Davi? Desde quando você criou alguma expectativa com o Bin Laden? Vamos ver esses argumentos aí do Davi, hein? Um minuto a partir de agora. No quarto do Gnomos, ouvindo lá, quando o Marcos ainda estava aqui na casa, você ouviu lá no próprio pessoal que você joga junto, você ouviu que eles iam votar no Marcos. E você, para escapar do paredão, você foi lá falar pro Marcos e a Lani tá de prova, para falar pro Marcos com os seus próprios aliados tá comentando lá dentro do quarto, você foi levar essa informação para você querer escapar do paredão. Porque você sabia que se o Marcos fosse pro paredão, ele puxaria você. Então você é esse tipo de pessoa que você é capaz de trair as próprias pessoas que estão perto de você para conseguir chegar perto de 3 milhões de reais. Isso vale muito e fala muito sobre a sua personalidade que você tem, tá entendendo? E é por isso que você tá é a maior decepção na casa pra mim. Seu traíra. Ei, traíra? Davi chamou o Bin Laden de traíra. Meu Deus, galera. Nossa, o Davi... Amanda Moraes disse, não entendi o decepcionado, mas gostei. É, eu também não entendi, Amanda. Paty, amor! Jocil disse, hoje vão brigar muito. Hoje vão, hein, Jocil? Hoje promete esse sincerão, esse depois desse sincerão, hein? Agora é a Lady, vamos ouvir a Lady. A grande decepção da Lady nessa casa é a Lani. Agora a Lady vai macetar a Lani, segundo ela, né? A Lady diz que maceta todo mundo. Vamos, galera, subindo esses likes aí pra gente atingir 1000 likes na nossa live de fofocas. A Lani, boca fechada e ouça caladinha o que Lady tem pra te dizer. Porque quando a Lani tava aqui, todo mundo falava que não ia jogar com o Davi, porque eu não concordava com o jogo dele. Principalmente quando ele ofereceu imunidade pra ela e a amiga dele estava com a pulseira na mão. Ele meio que traiu ela, podendo ir pra Alane e amiga dele, que se ferre pra lá.
falava que não ia jogar junto, depois começou a jogar junto, eu fiz um movimento pra tentar salvar ela do paredão, ela converteu a situação, ao contrário pra mim, tirando uma palavra que eu usei, que foi quebrou a aliança, quando disse quebrou a aliança, foi falando que acabou, eu não vou mais conseguir te defender no jogo. Te defender no jogo, em relação a você não ir pro paredão, porque você se colocou no paredão, porque o Davi falou, vai na Yasmin, porque a Yasmin com 3 votos vai pro paredão, você foi com 6. Então, 5 mais 2 é 7. Era só fazer uma matemática básica. Eu fiz pra tentar te defender e defender a Yasmin. E simplesmente você vem me macetando em 2 sincerões, a troco de nada. Acabou, Leide. Tempo da Leide acabou. Não falou nada com nada, hein, Leide? Ô, bobeira. Ai, Leide. Ai, gente, esses argumentos hoje tá muito fraco, não tá, não? Tô achando esses argumentos bem fraquinho. O importante é que dê treta. E o Davi e o Tadeu deixem brigar. A cara da Alane tá brava. A Alane tá brava depois de tomar uma bomba de fumaça. A hora que você quiser. A Leite tem que apertar o botão a hora que quiser. Matheus. Quem é a grande decepção? Matheus chama a Leite. Vamos ver o que o Matheus vai falar para a Leide. Os argumentos de Matheus, galera. Socorro. Vamos ver o que o Matheus vai falar para a Leide. Bueno, a Leide é uma guria que eu tenho com bastante convivência aqui na casa, mas a gente teve alguns atritos desde lá do início do jogo. Eu vi ela, a gente meio que resolveu lá, mas eu fiquei chateado, é uma coisa que eu carrego, é uma mancha que ficou pra mim, de ela ter falado de mim, que eu era planta e coisa na frente de pessoas que a gente, era nós, eu e ela, era lá do mesmo quarto, a gente falava mais ou menos as mesmas coisas e ela falou, já resolvemos isso aí. Mas também pelo fato de ela ter essa atitude, eu achei nada de fundamento nenhum jogar as roupas do guri. O Davi fazia uma hora, tinha lavado as roupas, tudo limpinho, uma coisa sem fundamento. Se quer falar alguma coisa, fala. Vocês gritaram, falaram um monte de coisa, eu acho que isso é interessante, faz parte do jogo. Mas pegar as roupas do guri, largar dentro d'água, o guri passar aquilo ali, é uma vergonha pra todo o Brasil. Então, eu, na minha intenção, na minha posição, isso aí eu acho muito errado. Ai, não. O Matheus agora virou advogado do Davi. A Leide era advogada dos camarotes, agora o Matheus virou advogado do Davi. Tá gostando, Paty? Eu tô amando, Paty. Só não tô gostando dos argumentos. Eu tô achando esses argumentos muito fracos. A Flávia Fernanda Lima disse que o Matheus cagou nos argumentos. Não gostou? Eu também não gostei, não. Agora o MC Bin Laden, quem é a grande decepção pro Bin no jogo? Pro Bin Laden é o Davi a grande decepção no jogo. Vamos ver o que o Bin Laden agora tem pra dizer. Davi, boca fechada, Bin, um minuto pra detonar Davi. Vai lá, Bin, quero ouvir. Bom, Tadeu, bom, Davi, deixa eu falar um negócio pra você. Naquele momento, ali nós não era um grupo, nós não jogava junto. Eu jogava com o Rodriguinho, fiz um movimento de jogo. Movimento de jogo. Você não se diz jogador? Você não é um jogador que fala que todo mundo aqui é fraco e você é jogador? Você até falou que você nunca ganhou um interclasse, rapaz. E você se acha mais jogador que todo mundo aqui. Você é tão jogador que você não consegue nem livrar seus aliados no paredão. Aliás, seus próprios aliados não te colocam nem no pódio. Você erra, você sabe que errou e você não pede desculpa. Mas você vai e se faz de vítima pra todo o Brasil e faz o seu VT, rapaz. Então, vem pagar de jogador pra nós não, que você não é mais do que ninguém aqui não, seu comédia. Seu comédia! Comédia. Comédia. O Bin tá bravo, hein?
seu comédia. Você quer pagar de jogador, você não salva nem... Você não sabe nem contar voto pra salvar suas amigas. Meu Deus, o que tá acontecendo com esse Sincerão de hoje? O jogo tá virando, hein? O jogo tá virando. Meu, gente, a Lara de Espinha arrasou. Meu Deus. Pati, o que tá acontecendo, Pati? É isso. Ah, tá e não pare de votar. Acabou. Ah, não. Não acredito que acabou o jogo da discórdia, gente. O que vai acontecer? Vai pro intervalo? Mais um intervalo, galera. O intervalo, depois do intervalo tem a continuação aí do jogo da discórdia. Vamos pro Globoplay? A gente vê o que tá rolando lá no Globoplay. Eu acho muito feio quando uma pessoa vem sozinha. Acabou, a pessoa foi da porta pra fora, acabou. Nossa, o jogo. Eu, sabe? Eu, acabou o jogo. Teve um dia, acho que foi da Yasmin. Porque ela não, não é questão nem de abraçar, que não precisa nem abraçar. Pelo menos trazer aqui fora. Parece que vocês são melhor do que as ninguém pessoas é que estiverem aqui dentro. Tá tirando o mérito da pessoa de ter pisado aqui. Só de pisar aqui, a pessoa já tem um mérito. E quem ganhar isso aqui, tem o um mérito do Brasil, mesmo entendeu? Mesmo tu sendo respeitador, entendeu? Tu tá fazendo VT. Que quem tu tem que tá gritando teu? Que nem louco aqui pode ser bom. Isso aí que eu fico apavorado com as coisas. Mas o Davi... Toma! Todos os aliados fazem isso. Todos os aliados. Toma, Leide! Ouvi uma verdade agora do Matheus. Não, mas eu não faço isso. Não, você não faz. Quem foi que falou que você gritou? Você apontar nela uma coisa não, não tô, mas eu não tô apontando nela. Não tô apontando nela. Eu tô falando de uma maneira... Ah, porque parece que você apontou pra mim. Todo mundo faz isso aqui dentro. Não, tá tudo bem. Você chama atenção. Mas é que... controla isso. Eu fico... Desculpa. Parei. Relaxa. Depois, quando acabar, você fala. Você chama atenção. Eu não vou provocar ninguém, Davi. Eu não tô aqui pra ficar provocando ninguém, não. Não, é porque tem que, é só pra não chamar atenção, entendeu? Eu não tô aqui pra provocar ninguém. Não, pra não ser chamar atenção aí. Não, porque tá no comercial agora. Você achando que eu vou te negar um abraço, nunca vou virar a cara pra ninguém aqui dentro. Eu sou soberba, não. Quando eu tô errado, você abaixar minha bola, ter pé no chão, saber onde que eu errei. Não, só falei que você não veio me procurar pra me pedir desculpa. Não, vi você falando no quarto com a Isabelle que você ia vir me dar um abraço e eu ia virar as costas pra você. É isso, não, porque eu não sou essa soberba como mas é isso, é porque nenhum. Eu sei que eu não, você eu pra mim você é orgulhosa. Mundo. Não, orgulhosa. Orgulhosa. É isso. Orgulhosa pronto, quando eu é isso. Pronto, é isso. Pra mim só isso. É isso, orgulhosa. Eu pesei a mão com você orgulhosa. Em relação a jogar as suas coisas. Não é isso, fora orgulhosa. Isso. Orgulhosa. Não. Não é isso, fora isso, isso mim, tá tudo bem. Não é isso, tá tudo bem, tá tudo bem. Mas eu falo que o que é a sua atitude foi uma atitude correta. Que ninguém merece fazer isso com ninguém aqui. Ninguém tem direito de fazer isso com ninguém. Eu falei pra todo mundo, pesei a mão, sabe por quê? Porque eu fui no meu limite. Você leva as pessoas no limite. Mas é isso, quantas vezes eu cheguei no meu limite aqui dentro? Eu não tô falando que você é ocupado, não, porque eu peguei minha mãozinha e joguei lá. Agora eu tô falando, você não sabe o que eu sinto, eu não sei o que você sente, eu não sei o que ela sente, então, que é isso. Sente. Você sabe então, que se eu... você leva a pessoa ao extremo... Não, não, mas eu já fui levado ao extremo aqui várias entendeu? Vezes. Então cada um tem Lady, o seu jeito, Lady, cada um tem Lady, sua personalidade. Deixa eu te falar, você tem uma personalidade assim. Forte, você é uma personalidade... Agora forte. Você vai querer me mas pagar não. Pra que eu vou virar a cara pra não, todo mundo. Não, não tô falando que você vai virar a cara, não. Não tô falando que você vai virar a cara. Eu não tô falando que você vai virar a cara ali. Eu tô falando o que você falou ali. O que você fez ali entendeu? Não se faz com ninguém. Tá a sua atitude foi errada. Eu falei, qual foi então, você confirmou, acabou. Olha só uma coisa, assim, ó. Você teve uma atitude errada. Você teve uma atitude errada. Eu sei reconhecer quando tem uma atitude errada. Desculpa, essa atitude não reconhece. Não, reconheço sim. Eu reconheço sim. Eu reconheço sim. Ali, ó. O grande seu grande amigo Lucas, ele tá ali só. Pergunta se ele não tem agora. Quando eu tenho atitude errada, eu pedi desculpa a Yasmin quando eu errei. Pergunta ele ali, ele tava do meu lado, ele viu. Ele mesmo viu. Você ele, aponta em todo ele é seu mundo, grande amigo. Você aponta, converse com ele, pergunta ele se ele não pede desculpa. Você aponta em todo mundo pergunta as ele. Coisas que você mesmo faz, Davi. Puxa, toma, Lady! Você tem que apontar em todo mundo, a pessoa é baixa porque a pessoa... A pessoa é mas você que começou a mandar tomar no cu, você grita com todo mundo. Em nenhum momento eu mandei você tomar no cu, velho. Vão tomar chamada. Tá no... Tem toda madruga, velho. Nenhuma mulher que eu nunca desrespeitei, nenhuma mulher dentro da casa. Não, você não precisa mandar tomar no cu, chamar de inútil, chamar disso, chamar daquilo. Poxa, inútil faz parte do jogo. Chamar de inútil faz parte do jogo. Mas inútil faz parte do jogo. É uma palavra que faz parte do jogo.
Se a pessoa me chamar de inútil aqui, vamos posicionar e dizer que eu não sou inútil. Vai começar e nós vamos tomar chamada à toa aqui, mijada sem querer. Isso aí. O Davi tava mandando o Matheus ficar quieto pra não tomar chamada e agora o Matheus tem que chamar a atenção do Davi. Será que já voltou do comercial? Eita, e agora? Quem vai pro jogo? É a Bia? Vai tomar decepção de quem? Da Giovanna? De quem? Quem chamou a Bia aqui, galera? Giovanna! Giovanna chamou a Bia. Vamos ver o que a Giovanna vai falar da Bia. Bia, permaneça de boca fechada. Giovanna, por que a Bia é a grande decepção? Bom, Beatriz, você é uma decepção pra mim, por expectativa minha. A gente começou no mesmo quarto, eu tinha uma visão de você, eu tentei me aproximar. Essa aproximação, ela nunca foi permitida por você, sempre fui ignorada, sempre fui invisibilizada aqui dentro dessa casa. E até aí, tudo bem? As suas atitudes infantis, as suas provocações com as outras pessoas, isso aí que você faz é feio, é desrespeitoso, é infantil. E conhecendo um pouco da sua história, que você sempre deixou claro para todo mundo de onde você veio, o que você fez na sua vida inteira, essa é a última ação que eu esperava de você. Eu realmente não esperava jamais que você seria essa pessoa de acordo com tudo que você veio. Então, por isso, você é uma decepção para mim. Poxa, Giovanna, você tá ficando doida? Essa Giovanna tá ficando doida. Ela quer falar, criticar a Bia de todas as formas e a Bia tem que ouvir calada, tem que ficar quieta, porque a Giovanna acha desrespeitoso. Se manca, né, ou sua manca? A manca não se manca, né? Ai, que menina chata essa Giovanna. Insuportável, né? Concordo com você, amiga, que chamou a Giovanna de insuportável. A Vargas e Renata disse que não sabia que planta fala. Érica Oliveira disse: não vejo a hora dessa Giovanna no paredão. Ô Gunira, boa noite. Tá chorando de rir. Pitel, quem é a grande decepção pra você nesse jogo? Pra Giovanna, Pitel é a Lani. Linda Messias, boa noite, Linda Messias. Simone Nogueira diz que a Giovanna vai voar. Josival Faleiro, fora Fernanda e toda sua cambada. Ainen Rodrigues, se manca sua manca. Ela não se manca. Boa noite, Wendel. Pitel, por que a Lani é a grande decepção? Um minuto. Uma das primeiras conversas que eu tive com alguém aqui sobre jogo foi com você. Enquanto não cabia, que pra mim era problemático o deboche, pra mim era problemático respostas atravessadas e como isso me remete à imaturidade. No dia do Sincerão, que terminou na fatídica mala na piscina, você ficou ivando, o seu grupo ficou debochando, ficou atravessando as pessoas. Ai, e não deixando ninguém assistir nada. Isenta. Então, pra mim, essa foi uma atitude imatura. Também acho que você não se reconhece nos seus erros. Fez o maior away com a menina Yasmin por causa... E você segue errando, segue sumindo, escondendo o copo, segue entrando na piscina com microfone e acho que você não se reconhece nos seus erros. Por esses motivos, é você. Ai, Pitel, outra fraca de argumento, hein? Nada a ver. Ô, bobeira, hein? A Lani teve que ouvir quietinha a Pitel detonando ela. Marisete Minelli diz que coisa chata. Tá faltando like, Marisete. Cadê os likes nessa live de fofocas, galera? Que daqui a pouco o pau vai torar, hein? Vanusa Lopes. Próximo paredão. Balanço do Sincerão de hoje. O Davi é o que mais tomou bomba de fumaça. Nanda, Isabelle, Buda e Giovanna. Mais uma vez, desejo boa sorte aos quatro emparedados da semana. Um beijo a todos e até a próxima. Acabou o Sincerão, galera. O Davi foi o que mais tomou bomba de fumaça. Eita! A Bia chegou. A Bia foi falar aqui com a Pitel. Agora eles vão falar, agora eles vão falar. Depois de tantos desabafos, tanta... Ai, Tadeu, tchau. Eu vou pro Globoplay. Tadeu não deixa a gente ver a briga. Ai, Tadeu. Deixa a gente ver o barraco, filho.
Davi foi o que mais tomou bomba de fumaça. Jéssica Jamile, Davi campeão, pode chorar, o choro é livre. Jocival Faleiro, fora lei de intragável. Paty disse, vai mesmo, Tatiana. Bim, conversar agora. Posso te falar uma coisa? Você falou que eu sou desrespeitada. Claro que eu te dei parabéns, Nada. Pra mim, desrespeito é ofender alguém. É xingar. É se eu falasse alguma coisa da sua vida pessoal. Que não me desrespeita. Agora, por quê? Eu curto o show. Você não curte, você é invasiva. Não sou invasiva, Pitel. Cada um tem um jeito. Você tem o seu, eu tenho o meu. A Ivete veio aqui, ela abraçou tu, abraçou eu, abraçou Giovana, abraçou todo mundo. Se, claro, tem vai de personalidade. Tem gente que quer ficar mais no canto, tem gente que já é mais... Ah, e tá tudo bem. Agora, acho que assim, você não tem argumento plausível. É aquela coisa que o Tadeu falou, é leão no quarto. Quando vem pra fora do quarto, Pitel, aquele sincerão do Lobo Mau, eu mencionei seu rosto? Não, porque até então não tinha nada contra você, não tinha argumento. E na minha opinião, se você não tem argumento, cala minha boca pra não falar coisa que não existe ou inventar coisa que não existe. Eu te respondi. Da casa. Tu quer me intimidar? Tu não é dono de ninguém. Você quer me intimidar por quê, pai? Tu que tá me intimidando, você que tá me intimidando, fui puxar assunto com você. Fui puxar conversa com você. Fui puxar conversa com você. Calma aí, o quê? Barulho até portão de lata. Calma, não precisa ninguém se meter. Não, barulho até portão de lata faz. Tu aqui é gritar, não adianta gritar comigo. E também, não adianta gritar comigo também, não. O que tá contigo, falador? Você foi falar parabéns pra mim, eu não te respondi. Mas eu não entendi parabéns. Segura seu B.O. Mentira tá você. Mentira tá você. Como foi falar comigo que você foi dar parabéns? Não entendi parabéns. Eu sabia que você votou em mim, eu não te respondi. Eu não quis jogar com você, eu não quero jogar com você, isso é comédia, pai. Mas eu nunca falei que ia jogar contigo, cara. Tu fica se adormecendo. Você tá falando de gritar, você tá gritando. Tu tá mentindo uma coisa na minha cara. Você foi me dar parabéns. Eu não tenho vergonha. Você foi me dar parabéns, eu não te respondi. Não, cara, é muito feio mentir. E outra coisa, eu seguro que eu falo. Eu seguro o que eu falo, meu truta. Você segura. Foi me dar parabéns, eu não te respondi. Falar até papagaio fala. Eu não falei que ele foi me dar parabéns lá no banheiro lá? Falar até papagaio fala. Você foi me dar parabéns, eu não te respondi. E ainda os outros você que vêm... Você faz isso, romance, tu adora ser romance. No mesmo dia, a Lani veio me dar parabéns, eu ainda perguntei pra ela, você votou em mim? Foi no mesmo dia. Se eu falei... Deixa de ser falador, filho. Eu falei lá dentro do quarto. Você saiu. Eu falei lá dentro do quarto, na mesma hora que você saiu. Na mesma hora que você saiu, chegou ali a Raquel e chegou a Giovana pra me dar parabéns. Você saiu, você falou assim, ó, parabéns. Eu não te respondi. Mentira! Você vai me dar parabéns, você a única que foi falar contigo foi aqui, tu foi um cavalo com ela, tratou a guria que nem um lixo. Você foi me dar parabéns, não fui tratar igual ao lixo, não. Não fui tratar igual ao lixo, não. Fui tratar igual ao lixo, não. Votou em mim, não quero pagar simpatia, não. E qual foi? Eu falei, mas tu tá rebolando. Respeitoso do quê? O cara tá debatendo comigo, tá debochando da minha cara. Mas ele tá debochando. É 3-1? Você acha que eu tenho medo de vocês aqui? Você acha que eu tenho medo de vocês? Ele tá debochando da minha cara. Mas ele tá assim, velho. Qual fantasia que você tem? Você é mais um que você é maluco? Maluco é o quê? Maluco é o quê? Maluco é o quê? Vai lá chorar no confessionário. Vai lá chorar no confessionário. Olha só, traíra! Traíra é você! Traíra é você! Saudade, seu comércio! Seu cobra! Seu comércio! Seu cobra! Seu cobra! Você é cobra! Seu comércio! Você é cobra! Vai, você cobra! Quer dar cabeçada? Dá cabeçada aí! Fala o que você quiser! Fecha o tom de voz! Fecha o tom de voz! Tô falando com você! Você deve bater no vilão! Você é leão aqui! Você é leão aqui! Você é leão aqui! Meu Deus, vai pra cima do vilão! Você tá me notando? Meu Deus, vai dar discussão! Vai, otário! Vai, seu otário! É isso que ele quer! É isso que ele quer! Otário! O que você quer? É isso que ele quer! Não vai! Abaixa o tom de voz! Vai, caralho! Mas pode voz! Vai, caralho! Eu tenho medo de você e dele! Pode vir vocês dois! Certo? Meu Deus, que bastardo! Você é traidor! Meu Deus, o Davi vai agredir o Bin Laden! O que você quiser, eu quero em dobro!
Eu sou problema amigo, porque sou otário. Otário é você, eu sou otário. Sempre é isso, problema amigo, rapaz. Esse louco, sempre é isso, problema amigo. Vim jogar. Meu Deus, o Davi tá bravo. Eu vim jogar. Joguei, tá isso, problema amigo. Tá me empurrando. Tá me peitando. Tá me peitando. Tá me peitando. Tô de burrando. Vai dar expulsão. Tô de burrando. Davi vai ser expulso. Você traiu a Fernanda Pitel. Você traiu a Fernanda Pitel. Você traiu o Rodriguinho. Você traiu o Rodriguinho. Sai você! Vai dar porrada! Meu Deus, vai dar porrada! Meu Deus! Gente! Olha pra mim! Meu Deus, o Vilani tá indo pra cima do Davi! Mas se puder, você também! Seu pau no cu! Mano! Presta atenção, cara! Tá bom? O Duda saiu rolando pra entrar na frente do Vilani! Gente, isso! O Davi tá indo atrás do Vilani! Tá jogando o traidão! É isso que ele quer! Caralho! É o teu sonho aqui! Peraí, Senta aí, senta! O Davi tá descontrolado, galera. Meu Deus, ele tá indo pra cima do Bin Laden. Ele tá tentando o Bin Laden. O Bin Laden tá ensinando de todo mundo pra ir pra cima do Davi. Pode vir traidor, você traiu. Olha o coladinho. Sua personalidade é zero. Zero. Coladinho. Não, Davi, deu chão. Calma, cara. Deixa ele não falar comigo, não. Não, Davi, não. Falador defiado. Mas não vou chamar pra você, não, seu arrombado. Seu otário. Tem que chegar? Seu traidor. Sua cobra. Chega com os outros. Sua cobra. Porra, já deu. Mas Deus teve que agarrar o Davi, porque o Davi tava peitando o Vinagre na cara dele. Não falei nada demais. Meu Deus, sua cobra! Sua cobra! E agora o Davi tá gritando igual um louco. Chamando o Vinagre de cobra. Sua cobra! O Matheus teve que agarrar o Davi, galera, senão ia sair porrada. Pode provocar, né? Cobra! Deixa esse louco. O debochador veio rebolar na minha frente. O Bin tá chamando o Davi pra porrada. Vem pra cima, batendo no peito. Não tem! Se não tem argumento, fica do lado! Vai tomar no seu cu! Traidor! O Bin Laden tá mandando ele. Meu Deus, o Davi tá indo pra cima do Bin Laden de novo! Deu, calma! Traiu você! Isso é cena, tudo cena desses dois! Só atuação. Então tudo assim, o Bin Laden é mais forçado. Tem dois, pô. Não, calma. O Bin Laden fugiu do Buda. Você. Sim. E aí? Você joga com ele? Não, o jogo. Eu não quero que vocês dois se expulsem. Por favor. Não, pega aqui. Ele traiu você e você. Segura aqui a minha mão. Por que você joga com ele? Não, se acalme. Olha pra mim, vem rebolar na minha cara, cara, falando comigo. Mentiroso, mentindo, dizendo que... Eu quero andar com ele de boa. Mano, o Bin Laden tá descontrolado. O Bin Laden foi pra cima do Davi. Eu vou te arrombado. Os dois ficaram se peitando. Olha lá. Tá andando pra separar, mano. O Bin Laden vai bater no Davi. Com esse arrombado aí. Ele chamando pra peitar ele, caralho, pra briga, que é o quê? Ih, o Boninho mandou eles parar. Acabou, chega. Parou, Davi. Parou, Camila. Parou, Camila. Acabou. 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 Mano, o Boninho teve que dar um xingo aqui em todo mundo. Chega, acabou. Acabou, tá gritando o Boninho aqui, ó. Mano, foi por pouco que não teve porrada, hein? Que loucura é essa, gente? Maluquice!
Ai, vamos tomar banho. Gente do seu... Liga de calcinha, eu com o aqui do lado. Ai, eu tô vendo depois eu. O que que tá acontecendo aqui? Não, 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 bota uma roupa. Bota uma roupa. Na hora que eu tomar banho, cara. Eita, nada. Na hora que eu tomar banho. Que isso? Eu tô me aguentando também. Olha essa. Eu tô me aguentando também. Eu tô me aguentando. Cara. Outro veio falar comigo. Foi que eu entrei. Outro veio rebolar na minha cara, parça. Mano, o Boninho teve que mandar eles pararem. Acho que eu tenho medo dos dois, oxe. Ia dar treta, ia dar expulsão. Iva e tudo que eu lhe chamei. O que aconteceu com a Sabrina? Ninguém teve acesso à Sabrina. Eu também queria ver a Sabrina. Todo mundo queria ver. Você ficou no canto, Fiquel. Eu vi você no canto. Você derrubou a mulher. Não, saiu tudo bem. Dela. Ali eu errei, reconheci então, porque falei mas... que ali do show eu não retiro, não. Ali, então, pronto, tudo bem. Ali você eu não reconhece desculpa. Que você errou. Pra mim é um erro. Porém, pra mim você quer que todo mundo sabe o que eu errei? De ter derrubado ela. Coisa. Alegria, não. Pronto, gritar, mas, pular, bater mas você cabelo, pode não. Fazer o que você quiser. Eu não tô falando disso. Eu tô não, falando eu vou que você fazer, entra. Que ninguém manda então, mim. Tu tá tudo bem. Por isso que eu quero que você brilhe. Eu quero que não, você não quer. Não, não, não. Eu falei, não, porque, não, porque você quer passar por cima de todo mundo. É eu claro tenho que você tem. Tem. É que eu tenho, não para. Que você quer que tudo seja pra você. Gente então, do céu, tá um pouco, no canto que a Sabrina tava aqui, independente se eu derrubar ou não. Não tinha espaço você, pra falar com não ela, não tinha Sabrina, vem aqui. Mano, verdade, Regina do alguém céu, alguém me canta Regina. Com você, você falou assim, me deixe quietinha aqui no meu canto. A Fernanda, Ivete Sangalo, teve que puxar a Fernanda pelo braço. Cadê Fernanda? Eu vem, Fernanda. Eu não vou disputar espaço com disputar, vocês. Não é disputar, você... Pitel. Todo mundo tem a mesma oportunidade, tá Pitel. Bom, tá como é que a Ivete Sangalo pegou pelo braço da Fernanda? Então, como, fala pra mim. Todo mundo tava em cima dela, realmente, da Ivete Sangalo. Mas ela falou várias vezes, cadê Fernanda? Abraçou Fernanda, vem Fernanda aqui. Miga. Cara, não é sobre disputar, Pitel. Tá. Cada um tem um jeito. Ah, então, tudo bem. Não, vá, termine. Não vou não, isso me chateia conversa. Vim de você, não. Sabe por quê? Pra mim, é uma... eu jamais vou fazer isso com você, Pitel. Você pode até fazer comigo. É guerra, eu vou retrucar, eu não vou ficar quieta. Falou de mim, vai ouvir falar, vai me ouvir falar sim. Só que eu jamais vou apontar uma coisa, estudar a sua vida pessoal. Os dois tipo, se trombaram, como você, cabelo, como você dança, dois. Como você pula, como você vê o artista. Ficaram peito, assim, como cara pula, a cara como os você dois. Vê o artista. Por isso daí não me desrespeita. Uma porrada. Cara, vocês não têm argumento. Eu acho, sabe o que eu acho, Pitel? Você não tem argumento sobre mim, mas você se sente na necessidade de... Bia tá no grupo oposto, eu preciso falar da Bia, deixa eu ver o que tem da Bia. Aí você vem falar de como eu bato cabelo, de como não eu faço as coisas. Quando eu fiz isso com a... Falou, quando eu falei com a... Quando eu fiz com a Sabrina, Tadeu falou, eu realmente me senti mal, errei. Assumo, não tenho vergonha nenhuma de falar quando eu errei. Assumi isso, de ter derrubado ela, da alegria não. E depois de ter visto a Ivete aqui, a Ivete brincou comigo. Ô, oh, vem me derrubar, tô pra me derrubar. Eu falei, ponto, o ponto foi aí, é só derrubar as pessoas. Porém, a alegria, você vê a Ivete, me empurra que eu te empurro, vem. A gente empurrando ela, empurrando a gente. Isso, Pitel, é alegria, alegria. Cada um tem a sua alegria, eu tenho a minha, dentro de mim não vai mudar, ninguém vai apagar. Mano do céu, as duas agora estão na treta. Deixa eu achar Davi aqui, Luciana. Depois que o Boninho deu um grito aqui pra eles pararem de brigar, mano, tava uma treta feia. O Bin Laden e o Davi tava indo um pra cima do outro. Ficaram peito, assim, encostado um no outro, encostaram o nariz um no outro. Por pouco, faltou isso aqui, galera, pro Davi dar uma cabeçada no Bin Laden. Gente... Faltou isso aqui pro Davi não dar uma cabeçada no Bin Laden. Os dois estavam assim, ó. Peitando um outro com o nariz, um no nariz do outro. O Bin Laden mandou o Alegrete parar de rebolar. Você tá rebolando, que não sei o quê. Fala baixo. E aí, o Davi não gostou do que o Bin Laden falou pro Matheus. Mandou ele parar de rebolar. Ô, para com essas palavras aí. Você tá sendo desrespeitoso. Aí o Bin Laden já ficou bravo, desrespeitoso, quem é você pra ficar falando desrespeitoso? E aí os dois já começou a torar o pau. Respeitado. Respeitem-me. É
vocês. Ô, Boninho tá dando uma bronca aqui no, com aquela voz de robô. Eu não tô entendendo nada que ele tá, essa bronca que ele tá falando, já gente. Quer dar uma aula na leite também. Mas já tá de boa. Não dá pra entender nada aqui que o Boninho tá falando aqui com essa voz. Tchau, tá bom. Ah, Big falar, Barraco Brasil, linda Messias. Isso sim, tá parecendo uma fazenda, que gostoso. Eu adoro um barraco, uma gritaria, uma confusão. O Passo falou assim, me deu parabéns depois que eu voltei do bate-volta. Eu só não te respondi. Depois veio a Raquel e a Giovana falar comigo. Não quero papo com ele, não quero nenhum, não quis jogar com eles. O cara ainda vir falar alguma asneira, se liga, mano. Segura seu baú. Se fosse Pitel, eu não ficava nessa conversa, gente. Desde a hora que ela falou, vamos conversar. E você, de forma negativa, vai anular? O bagulho nem era com ele, ele viu. Ah, tô com preguiça dessa vai falar a respeito, de respeito e que e o cara Pitel, tá debochando. A Pitel, tá a Bia fica repetindo as mesmas coisas. Pitel tá com razão, não tá com razão. Então tá bom. Você veio falar do meu show e vou te falar de novo. Você falou das minhas propagandas, sendo que é o que eu faço lá fora. Passou nas minhas festas, Pitel. Mas eu falei eu o quê com a Mazela? Eu botei minhas propagandas com fora. Jogo, cacete! Não conheço lá fora, não parece natural. Era pra apontar quem parecia Bobo da Corte. Bobo da Corte faz o quê? Graça. E foi por isso que eu apontei em você. Se não fosse... Não, Tadeu não perguntou o que você faz nas propagandas. Você perguntou quem é o Bobo da Corte. Bobo da Corte faz não o quê? É... Graça. Então, pra mim, o que você faz é graça porque não me parece graça, natural. Graça? O meu trabalho? A não minha vida pessoal é graça? Eu levanto pra ir pro Brasil morar amanhã. Isso, eu não passei na minha festa, cacete! Mas eu não então não julgo que você não sabe! Julga do jogo, Pitel! Fale do meu jogo! Bia, você pegou um voto, você levou, você trouxe, você fez! Não fale do que você não sabe, você acabou de falar! Tá bom, eu não tá sei, bom, Bia, porque Bia, eu não te conheço tá lá bom, fora! Tá bom, você está falando, Pitel, tá da minha bom, vida Bia, pessoal, do tá meu bom. Trabalho! Eu levanto uma hora da manhã pra ir pro Brás, subo em cima de carrinho pra ganhar 100 reais, pra ganhar dinheiro, pra minha mãe comprar missão no mercado! Você tá apontando uma coisa você que é tá da minha vida pessoal! Outra coisa. Tô entrando no que é real! Você está apontando uma coisa da minha vida pessoal! Tá bom, é como Beatriz. Eu julgar o seu trabalho. Tá bom, tu Beatriz. Vai gostar tá se eu falar, Pitel, tá o seu trabalho lá fora, não sei o quê, o que você faz aqui dentro do seu trabalho, isso não tem coerência, tá não bom. Tem coerência, pelo amor de Deus. É o que eu falei, eu não tinha argumento de você. O que a gente fala da Pitel? Carismática, não sabe. Falei hoje aqui. Oi, Lara. Eu adoro que tem câmera, mostrar até o nosso rabo, adoro, acho incrível. Falei o quê? Pitel não sai, não vejo a fundo do programa, é carismática, é gente boa. Ah, a gente falou, a gente tem que ser trouxa, Luane. Tem que parar de ser otário nas duas, tem que assumir a... Porque eu não tinha argumento sobre o seu jogo. Então eu fecho a minha boca. Se eu não tenho argumento, bom, eu não vou ficar desesperada. Ai, meu Deus, Pitel é adversária. Eu tenho que caçar coisa nela. Deixa eu olhar pra Pitel pra ver como que ela olha, como que ela bate cabelo pra eu poder argumentar. Se eu não tenho o que falar, eu não falo. Tá bom, agora você está desesperada, caçando coisa onde não tem, Pitel. Tá. Você me fala do meu trabalho, da minha propaganda. Eu faço isso no Brasil, levanto uma hora da manhã, eu ralo pra conseguir fazer tá um vídeo no Brasil. Outra coisa de entrando, novo. Você falou da minha vida pessoal, vai escutar, ué. Então apontasse algo do meu jogo, Deus Pitel. Deus você Deus não está apontando algo do deixa jogo. Deixa ela falar, não vou falar tá. mais nada. Não, eu tenho que falar, porque você falou de mim. Então, mas eu não tô escutando, pode falar. Tô ouvindo não, tudo. Mas eu acho baixo, e eu não vou fazer isso com você, Pitel. Tá bom. Gente do céu, tá bom, não, Bia. Tudo. Mas eu acho baixo e eu não vou fazer isso com você, Pitel. Tá bom. Eu, claro, se você falar de mim, eu vou rebater porque eu não tenho sangue de barata e eu vou me defender. Para, minha alegria é eu, Beatriz Reis, e não vai mudar, bem, ninguém vai mudar. Vamos ninguém caçar o Davi, apagar, galera. Eu não sei se é Davi. A última vez que eu vi Davi ali no, dentro da casa tomando banho no chuveiro. E agora o Davi tá aqui conversando com o Fernanda, galera. Pega no colocar essa pessoa no paredão. Se você sabe que essa pessoa tem essa personalidade, por que você joga essa pessoa? Porque ainda é um jogo e o jogo tá dividido em dois lados, e assim, e eu não jogo do lado de vocês, mas eu gosto muito de várias pessoas, de pontos individuais. E eu não vou mentir pra você, eu gosto de você, e eu não voto em você. Então assim, teve até uma situação que todo mundo votou junto. Olha a Fernanda, jogando! Um então, tipo assim, então você concorda que a atitude dele foi totalmente errada. Sim, mas isso não é só... Mas, tipo assim, aqui como é que é um jogo de julgamento, todo mundo observa a minha atitude. Você também pode julgar isso. Eu também observo a atitude dele. Mas você também consegue entender que tem outras pessoas que me atacam. Sim, sim, consigo entender. E aí eu posso focar nas pessoas que me atacam. Sim, sim. Porque ele não me ataca, ele me traiu. Eu gosto de você, eu não voto em você. Então, e aí eu consigo pensar também. Eu sinceramente, tipo assim, eu tô com pessoas, eu convivo com pessoas e jogo com pessoas que, tipo assim, nunca votaram em mim. E que eu sei que eu posso confiar. Se eu chegar a comentar uma coisa, conversar uma coisa, isso que eu posso confiar com essas pessoas que estão. Mas aí vocês hoje não são um grupo? Quem? Vocês hoje não são um grupo?
ajuda e a primeira regra do grupo é não se votar. Verdade, verdade. Agora... Então, vocês, a casa hoje ela tá dividida em dois grupos. E assim, o nosso grupo não é o melhor grupo, mas é um grupo. O pior de tudo é que, tipo assim, você já votou nele, já tentou colocar ele no paredão, que ele foi com 9 votos naquela vez que você apitou com ele. Eu votei nele porque eu tava muito chateada. Entendeu? Exatamente, com a situação. Então, tipo assim, eu não conseguiria ser você. Eu falei, olha, fiquei muito chateada, vou ter que ser. Vamos, galera, você dando like aí, chuva de likes. Uma das minhas primeiras brigas aqui que teve da casa que foi com o Nizam foi por causa dele, entendeu? Foi por causa dele, foi porque ele foi levar uma fofoca. Ele foi levar uma fofoca pra mim, do Nizam, sendo que a coisa que era entre ele e o Nizam, não tinha nada. Chuva de likes, galera, vamos atingir 5 mil likes na nossa live de fofocas, a gente consegue. Vamos, senta o dedo no like. Disso, por exemplo. Não me envolve nada, tipo assim, não me envolve nada mais. O que você falou, eu nem sabia. Nem sabia disso. Então, mas só era um parâmetro que eu fiz, eu arredondei um parâmetro e eu absorvi, vi a atitude dele e julguei. Eu soube de forma diferente do que você falou. Aí eu acho, eu fiquei até meio assim, falei, puta, foi isso que aconteceu? Mas ao mesmo tempo, é algo que não me incomoda nesse momento do jogo. A Giovana tá gritando, galera. Vamos mudar pra outra câmera pra ver a Giovana. Gritando com a Bia. Tá, Giovana Lima. Isso, que bom. Parabéns, Giovana. Obrigada. Prazer, pra gente conhecer. Não quero prazer nenhum, porra nenhuma, não. Planta que o gnomo rega. Planta que o gnomo rega. Foda-se você, Beatriz. Foda-se. É uma plantona, uma árvore que o gnomo rega. Vai pular na frente do artista. Deixa ela falar. Vai fazer o que faz melhor. Perde o teu tempo. Eu meio que fica repetindo o que os outros... Vai tirar o peito dos outros. Olha aqui. Plantona. Eu não estou repetindo nada que ninguém falou, porque eu penso assim desde sempre, meu amor. Se você não tá sabendo, é porque você não colheu pra mim nessa casa. É porque você tava muito mais preocupada em ficar aqui, ó. Eu falei com você no sofá, Giovana. Você vista, Giovana. Porque você pega Ctrl-C, Ctrl-V e repete o que todo mundo fala. Não, tô nem aí. Então, você no sofá. Se o teu jogo é tá nem aí, continua assim. É, vai gerar o peito dos outros, que você vai se dar muito bem. Tirando o rabo dos outros. Mano, a Bia chamou ela de plantona. Vai, plantona! Meu Deus, gente, o que tinha nessa bomba de fumaça, hein? O que o Boninho colocou nessa bomba de fumaça hoje? Que essa casa tá todo mundo morrendo. Gente. Deixa a gente ir. Gravíssima. Ela falou. Só botou isso? É, 500 estalecas. Ela fez o quê? 500? Beleza, agora a gente entra pro taconada. Agora entra. Beleza, é isso aí. Acho que ela entrou no chuveiro... O microfone. É isso aí. Quer ir lá tomar seu banho, Leide? Vamos lá. Vamos. Porque pra perder a mão e virar uma agressão é rapidinho. Pra... Eu não vou falar nada. Você tava no limite do limite do limite, porra. Não é isso que você veio fazer aqui. Sim, mano. Então, caralho. Pô, Pitel, eu não desrespeitei ninguém, mano. Entende, mas isso aí, cabe a gente. E veio os três ali pra cima de mim e peitar. Não tava nem falando com o Davi. Não. Tava nem de tem hora que é gente, melhor ajudar essa, ele essa casa tá maluco. Porque quase perdeu a mão. Toda hora eles fazem isso e não vem falar pra me peitar isso e aquilo. Você acha que eu tenho medo dele, mano? Não, não tô falando que você tem medo dele, você não tem medo de ninguém. A gente sabe, Pim. Só que ia perder a mão. É folgado. Tava no fio vocês, Jorge. Ele é folgado. Vocês não param. Caralho, veio aqui pra fazer isso? Não vim aqui pra fazer isso. Então... Eu ia entrar de pense. Boa. Pense! Você não pensa, você fica cego de raiva, você não ouviu ninguém. Você derrubou todo mundo, você não veio aqui fazer isso. Esse moleque é folgado, mano. Quer tirar uma com todo mundo. Quer mandar todo mundo tomar no cu, se fuder, gritar e achar que todo mundo vai ficar piando. Eu sei que eu passei a mão, não tô falando que eu não... Não, cara, gente, é teve um... Já foi. O Dami teve que entrar no meio pra intervir a agressão, não tô não, galera. Filho. Vamos se acalmar? Mano, eu não queria... Seja adulto. Eu queria nem conversar com o Seja filho. Adulto. Ou se o Dami e o Buda não tivessem entrado no meio do Bin Laden e do Davi, tinha dado expulsão. O Dami, galera, teve que entrar no meio, teve que pedir calma, porque o Bin Laden tava se desventilando de todo mundo, o Buda caiu no chão, saiu rolando. Tá parecendo a Fazenda isso daqui hoje. Eu tô amando. O que que tinha nessa bomba de fumaça, gente? O que aconteceu que todo mundo ficou doido? Pinelis 1, 2, 3, Will, você tá errado, teve sim agressão. Ambos devem ser expulsos. Eu não vi ninguém... Se agredir, eu vi os carinhas se peitando, o Pinelis. Eu vi o Bin e o Davi se peitando. O Buda
tentou segurar o Bin Laden, o Bin Laden se desvencilhando todo o tempo todo. E na hora quando o Bin Laden se desvencilha do Buda tentar segurá-lo, o Buda cai no chão e sai bolando, galera. E aí foi a hora que o Dami entrou na treta e teve que separar, porque senão o pior teria acontecido. Não vá falar. Não, Bin, por favor, Bin, senta aí, porra. Vai ter oportunidade pra falar. Porra, vai se acalmar, tá no paredão. Agora não é o momento, vai. Já foi. Gente, é a hora do não, céu. Deixa falar. Agora ele chegou onde tinha que chegar, acabou. Já chegou no limite. Para! Será que alguém vai ser expulso, galera? Pode falar seu nome. Isso não é contra a regra. Ele vai falar seu nome quantas vezes ele quiser. Tá tudo bem. Finge que ele não tá ali. Não pode é você ir lá de novo. Ó, a voz, galera, acabei de ouvir. Ó, a voz. Lembra que o Boninho entrou pra dar uma bronca? O Boninho tava falando, acabou, Bin Laden. Acabou, Davi. Parou, senhor Davi. Parou, senhor Bin Laden. Chega. Passaram do ponto. Chega. Tava pedindo o Boninho pra eles pararem com aquela voz horrorosa. Aquela voz de robô que ele bota lá. O Boninho tava pedindo para os dois senhores, Davi e Bin Laden, parar. Porque, galera, o negócio foi feio. O Davi peitou o Bin Laden. Ficou testa a testa, assim, os dois, ó. Os dois ficou testa a testa. Foi por pouco que não rolou uma cabeçada. E o Bin Laden ainda ficou falando pro Davi, você quer me dar uma cabeçada? Me dá uma cabeçada, me dá uma cabeçada. E aí o Matheus teve que entrar na frente e abraçar o Davi, porque senão, galera, tinha rolado porrada, tinha virado o UFC BBB. Eu tô passado, gente. Eu tô muito contente, eu tô muito feliz com a baixaria, tô me sentindo assistindo a Fazenda, meu Deus. Gente, eu tô realizado com esse Big Brother de hoje. Era a treta que eu queria, Daniela Seratiuk. Foi treta que eu tive, eu tô maravilhado. Que delícia de barraco. Eu só não gosto de expulsão, pelo amor de Deus, Boninho, não expulsa ninguém, não. Na questão dele. E aí vocês começam a perder a mão lá, porra. E ele veio debochar, e aí veio a Alane e veio falou assim, tem que respeitar. Respeitar o quê? Se o cara tá debochando da minha cara. E eu falei assim, mano, tá vindo os três, é isso mesmo, então. Aí vem o outro ainda, vem se crescer, vem pôr a cara na minha cara. Sério, ele acha que eu tenho medo dele, filho. Sim, mas a questão não é ter medo, não, Bin. A questão não é ter medo, é se preservar. A questão não é ter medo, é apenas se preservar. Pitel, eu tava de boa. Eu ele sei, veio, eu entendi. Ele veio pôr... Esse negócio que ele pontou da questão do respeito, isso aí ele a Fernanda, como é nada boba, né? Olha a Fernanda onde tá, galera. A Fernanda não é nada boba, o grupinho dela tá ali sentado ao redor do Bin Laden e a Fernanda tá jogando, já parou ali pra conversar com o Davi, já falou pra Davi que não tem nada contra ele, já falou pra Davi que não vota nele. O Davi perguntou pra ela se o Bin Laden tava errado na treta, a Fernanda reafirmou que o Bin Laden tá errado. E agora, a Fernanda tá aqui trocando ideia com o Matheus, galera. Não me orgulho nem um pouco, porque eu tenho dois filhos que precisam muito de mim. E olha o tanto de gente que tá vendo a gente. Se eu fizer errado aqui... Vai espirrar neles. Sim. Então eu vou azedar, entubar, eu vou ouvir deboche, eu vou ouvir piada, eu vou aguentar o que for, mas eu não vou chegar no nível disso aqui que tá acontecendo. Não, Deus que me perdoe. Mas eu nunca cheguei nesse ponto. Mas aí sim, ó. E a Giovana tretaram, galera, agora há pouco. Vamos ouvir a treta delas? Foi agora há pouco, galera. A gente não pegou a treta do começo, que a Giovana entrou pra brigar com a Bia. Olha só. Ô, Giovana Lima, e aí? É isso aí mesmo, cada um tem seu nome. Ah, então tá. Você quer dizer o quê? Se você tá achando ser maior que eu? Não, eu tô falando meu nome pra você. Você não falou quem é você? Ah, então tá. Giovana Lima. Isso, que bom. Parabéns, Giovana. Obrigada. Prazer pra gente conhecer. Não, quero prazer nenhum, porra, nenhuma, não. Planta aqui o gnomo rega. Planta aqui o gnomo rega. Foda-se você, Beatriz. Foda-se. É uma plantona, uma árvore que o gnomo vai pular na frente.
do artista. Vai fazer o que você faz melhor, não esquece. Perde o teu tempo. Não tem argumento ficar repetindo o que os outros... Vai tirar o peito dos outros. Olha aqui. Eu não estou repetindo nada que ninguém falou, porque eu penso assim desde sempre, meu amor. Se você não tá sabendo, é porque você não colheu pra mim nessa casa. É porque você tava muito mais preocupada em ficar aqui, ó. Eu falei com você, plantona que eu... A Bia disse que a Giovanna é uma plantona que o gnomo rega. Muito prazer. Gente do céu, o que vocês estão falando aqui no chat? Deixa eu ver. E assim, eu decidi perdoar. Sim, mas a escolha é tua. E aí, exato, a gente tem uma visão de fora, porque a gente viu. Mas não anulo vocês julgarem isso, porque foi errado, com o ponto certeza de que eu também não gostei, mesma, e vocês isso, observaram. Da mesma forma que a Giovanna falou, que o Davi é o nosso chefão lá que nos influencia, entendeu? Ela pode achar de fora porque ele é o mais gritão. Só que não é assim que a banda toca, entendeu? E isso é uma visão nossa. Sim, mas é muito difícil esse ponto, porque, por exemplo, como a gente tá muito dividido, vocês não têm como validar o que a gente tá vendo, porque isso, a gente tá só... Isso, vendo. Mas é que nem vocês. Tipo assim, eu sei que vocês. Tu é uma guria que fala bastante. Não, aí tem, eu achei legal esse negócio, eu acho legal. Mas a Vanessa Camargo foi expulsa por muito menos. A Vanessa Camargo foi expulsa por muito menos. Acredito eu, se alguém, se houver denúncia no confessionário, galera, pode acontecer sim de dar expulsão, mas aí eu acho que precisa de haver a denúncia no confessionário. E se fosse o caso de expulsão, eu acho que vai ser expulsão das duas partes, Davi e Bin. Porque o Davi peitou o Bin peitou o Davi encostou a cabeça dele na cabeça do Bin Laden, o Bin Laden ficou falando pro Davi dar uma cabeçada nele, o Matheus teve que entrar no meio e abraçar o Bin Laden. O Matheus teve que entrar no meio e abraçar o Davi, porque senão teria saído porrada, galera. Eu tô maravilhado com a treta. Eu tô igual você, amigo. Quem foi que falou que treta linda? Passou correndo alguém falando aqui que treta linda. Eu achei maravilhoso, que delícia. Lucas Tites disse, calma, calabreso. Félix Vieira, o que o Félix Vieira disse? Davi está errado, é o meu favorito. Flávia Rejane, não houve cabeçada, mas houve encostar assim, ó, um na cabeça do outro. Houve, o Davi foi para cima do Bin Laden, ficou peitando ele assim, ó, encostou a cabeça assim no Bin Laden. Por um pouco, o Davi não dava uma cabeçada no Bin Laden, por pouco. E o Buda tentando segurar ali o tempo todo o Bin Laden, galera. Gente, quase os caras saem na porrada. Quase que os caras saem na porrada. Isso daqui tava parecendo um UFC. O Davi extremamente descontrolado, galera. Totalmente descontrolado. Gente, que loucura foi isso. Mano do céu. O mundo da Mirabella disse que os dois estão errados. Eles encostaram um no outro. O Davi ficou com a testa aqui, ó. Ficou com a testa aqui no Bin Laden. E aí o Bin Laden ficou falando, você vai me dar uma cabeçada? Gente. Tá numa prateleira que eu não tô, põe uma máscara, tá ligado? Na hora, ali, primeira vez que ele foi chamado no Sincerão ali, porque ele não tomou baldada. Ele tomou ali a tinta, depois ele se mostrou a cobra que ele é, tá ligado? Aí ficou jogando indiretinha pra mim ali, ó. Ele e o Davi ficou jogando indiretinha, eu fiquei de boa. Falei o que eu tinha que falar quando ele falou de mim. Que isso? Fiquei suave, tá ligado? É isso. Esperava que terminasse ali. Aí toda vez que alguém fala dele, ele não aguenta, pai. Sim, ele não supera. Ele vem falar da planta que falaram dele lá daquela época que a Anne tava aqui dentro. Sobre a lei. Segunda semana, ele vem falar de um bagulho lá atrás, mano. Porra, tu não tá fazendo isso não, né? Tô.
Puta que pariu, tu é... Tava preto. Boca, caralho. Broca. Broca? Olha aqui, meu vem Deus, cá. O Alfredo foi eliminado. Porra, tu tá... Abriu a ferida. Que merda. Quantos anos? Tá mão verde. Podre de essa porra. Ô, pai, tem um short lá no banheiro, você pega pra mim? Tem. Você vai tomar banho aqui fora também, não vai? Vou ter que tomar banho também. Um short pendurado lá. Depois que eles forem, a gente toma banho. Fica aí quietinho, eles vão entrar uma hora. Eles vão entrar uma hora, senta aí. Eu vou lá pegar o short. Demora. Mais alguma coisa? Você quer a toalha? Alguma... Se você puder trazer outra toalha, por favor. Ah. O Davi ficou chamando o Bin Laden pra porrada, galera. Isso dá expulsão, hein? Isso dá expulsão. O Davi ficou batendo no peito assim, vem, vem pra cima, batendo no peito com força. Foi o Brasil que escreveu aí, que treta linda, parabéns aos envolvidos. Davi ficou assim, ó, vem pra cima, aí o Bin Laden desvencilhando, indo pra cima, e o Buda tentando segurar. Gente... Eu não sou falso não, filho. Não tem essa não de lá fora zerou, zerou o caralho. Não, lá fora pra mim eu quero que todo mundo seja feliz. Que todo mundo vá tomar no cu lá fora. Isso, Bia, acabou. Fora daqui acabou. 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 Eu, então, acabou. Eu não vou ser amigo de todo Adão, mundo não, então, mano. Então, tá tudo bem, mas fora daqui acabou. É, se foda, não quero saber, vou querer saber da vida de ninguém, mano. Fora daqui acabou. Não quer saber, mas também não desejo mal, não. Não, desejo mal. Todo mundo vença pra lá. Sim. Pra mim, passou dessa porta, acabou. Tenho nada contra ninguém. Quero que todo mundo conquiste o seu próprio milhão. Eu, hein? Também torço pra que todo mundo, mano, vá bem e vá tomar no cu também. Vá junto. Vou ficar fingindo simpatia pros outros, não. Você tá bem? Alba Dilani, obrigado pelo superchat, Alba. Fico... Alba disse assim, pra comprar um paninho pro Davi. Boninho, cala-te. Meu Deus. Cláudia Siqueira, Bin chamou Matheus pra peitar ele. Bruno Bird tá falando Davi expulso. Diego Augusto, se o Davi foi expulso, pode fechar a casa do BBB e todos irem pra casa. Carlene Barreto, gente, desde o começo o Bin estava tendo falas no teor agressivo. A forma que estava sendo falado foi agressivo. Enquanto os outros, até a Lady, foi tranquila, ele ficou de gracinha. Mas, Carlene, palavras são palavras. Agora, você chamar a pessoa pra treta, vem pra treta, isso não pode acontecer. Está nas regras do jogo. E o Davi fez isso, galera. Agora, se o Boninho vai penalizá-lo por isso, eu não sei. A mesma coisa foi o Bin Laden. O Bin Laden também disse, eu não tenho medo de você. Se você quiser vir pra cima, a gente vai pra cima. Julgando em coisas que... Eu faço o quê para as pessoas me julgarem aqui dentro da casa? O que é que eu faço? O que é que eu faço para as pessoas me julgarem aqui dentro da casa? Que eu tô dando de bonzinho, eu sempre montei a mesa, cara. Desde o início do jogo. Sempre montou a mesa, eu sempre, fui... sempre cozinhou, sempre gostou de cozinhar. Sempre cantou, sempre gostou de cantar, sempre foi alegre. Sempre brinquei. Sempre brincou. Oxe, sempre... desde o início do jogo eu peguei a peruca uma vez da Lady aqui no início do jogo. Brinquei lá em cima no quarto magia, que foi onde o Marcos falou, rapaz, isso é uma coisa muito séria. Eu fiquei preocupado, não brinquei mais. Mas esse sou eu não vou esconder a pessoa que eu sou. Eu não vou esconder a pessoa que eu sou, esse sou eu. Esse é o Davi que sou eu. Eu não vou esconder a pessoa que eu sou. Se eles escondem, o problema é deles. Mas eu não vou esconder a pessoa que eu sou. Eles me bombardeiam, eles jogam duro em cima de mim aqui dentro da casa e ficam me julgando por coisas que... Você viu o que a Lady falou? Que eu sou prepotente. Prepotente aonde, velho? Onde você me vê sendo prepotente? Eu não convivo com você. Mas é isso, prepotente aonde? Ela fala assim que eu me acho... Que acho que o jogo já tá ganho e eu me e sua com prepotência, a minha soberba. Oxe. Trazendo coisa onde não tem. Aí eles querem argumento pra jogar o jogo. Eles querem argumento porque eles não têm. E aí eles vão criando argumento em cima disso daí. Baseado em cima só disso aí. Porque personalidade, em cima de personalidade, eles não vão. Entende? Aí eu vou ver a pessoa falando de mim, eu vou ficar calado? Eu vou ver, eu vou ficar calado?
Não vou. Não vou, Zé. Não vou. Entendeu? E levando a coisa pra fora do jogo. Pra não, fora do jogo. Muito... Ainda falando do Matheus. Você tá rebolando, ele tá rebolando, né? Matheus que nem faz nada, imagina. Falando assim pro Matheus, você tá rebolando, tá rebolando. Quer dizer, dizendo que o Matheus tá rebolando, cara. Que falta de respeito é essa? Quer dizer, tá rebolando por quê? Porque tá na frente dele? Ele acha que ele é o gigantão? Oxe. E as outras pessoas aqui é o quê? Aí ele falou no sincerão, vai na onda do Davi, na onda do Davi em quê? O que é que o Matheus tá indo em que onda aqui? O que é que as pessoas acham que eu faço aqui com vocês? Será que se amanhã eu sair da casa, as pessoas vão gritar pra dar um pulo de alegria aqui dentro? Porque o que é que eu faço aqui dentro? O jogo vai continuar a mesma coisa. O jogo vai continuar a mesma coisa, cara. E não vai mudar nada. Não vai mudar nada. Eu não sou uma pessoa aqui dentro do jogo que manipula ninguém. Eu não mando ninguém. Eu não sou. Essa pessoa que eles enxergam em mim aqui dentro, eu não sou. Eles estão criando argumento onde não tem. Tudo está sendo visto. Eu fui muito bem na primeira palavra que eu tive, a primeira oportunidade que eu tive de falar no Sincerão, eu fui bem claro e falei, eu lhe perdoo pelo que você fez comigo, mas o que você fez comigo não se faz com ninguém. Não se faz com ninguém. Agora eles querem pontuar e querem me colocar em um lugar que não é meu. Não é meu e isso não vai existir, cara. Não vai existir. Não vai existir. Ele não pode chegar aqui dentro da casa, chegar na frente do cara. O cara é homem também. O cara é homem. Ele chegar, só porque tá na frente dele, ah, tá rebolando, tá achando que o cara tá com medo dele? Tá achando que ele é gigante aqui dentro? Tá falando isso com ele. Não existe isso aqui, não. Não existe isso aqui, não. Ninguém aqui é mais homem que ninguém. Ninguém aqui é melhor que ninguém. Chamando o cara e dizendo que o cara tá rebolando. Que porra é essa? Não dá bola, não dá bola. Não, só... não tô dando bola. Eu tava tentando te proteger ali. Não tava em nenhum momento te trancando nem eu nada. Eu sei. Tava te protegendo porque tava grudado. Não, eu sei, mas tô falando que ele quer tirar a onda de leão aqui dentro. Ele tem que entender que ele não é leão, não é só ele que é leão. Se ele é leão, tem leão aqui também, pô. Se ele acha que ele é gigante aqui dentro, também tem gorila aqui dentro pra brigar também. Pra falar também, pra gritar da forma que ele grita. Não é só ele que grita aqui dentro, não. Ele tem que entender isso. Né? A voz dele não vai fazer com que ele fique com medo, que eu fique com medo. Mas que medo, cara? Quem é que tem medo? Ele tem que parar. Mano. Informação agora direto da Globo, galera. A direção do BBB 24 está se reunindo agora para avaliar o estrago feito pela treta, galera. Atenção! Os diretores do BBB 24, a direção do programa, está se reunindo agora para avaliar as imagens da treta, tá? Os diretores da Globo estão desesperados. Alguns estão avaliando a expulsão de Davi e de Bin Laden. Outra parte da direção do programa tá querendo abafar o caso. O caso, galera, tá um completo alvoroço na Globo neste exato momento. A direção do programa, repetindo, galera, a direção do BBB 24, os diretores do BBB 24 estão se reunindo neste exato momento. Tá um alvoroço muito grande dentro da Globo. Vão avaliar aí o estrago que aconteceu com esse sincerão. Parte dos diretores estão pedindo a expulsão dos dois, Davi e Bin Laden. E parte da direção tá querendo abafar o caso, galera. Os diretores agora vão se reunir, já estão se reunindo, vão analisar as imagens, vão voltar aí a treta toda. E pode acontecer a expulsão dos dois, hein, galera? Gabriel, o que mais ele tem pra falar? Eu falei, você é traidor. Que eu... Você é traidor. Me largou que eu trato as pessoas com respeito aqui, que eu tô desde o início fazendo VT. Não, você... Não, tipo... Sério. Olha, sinceramente, se tu é um cavalo, se tu trata todo mundo com falta de respeito, se tu larga as coisas ali em cima não lava nada, se tu faz só coisa errada... Se tu faz, te critica. Se tu não faz, te critica. Aí se tu é respeitador, tu tá fazendo VT, mas vai ter bobeaba lá. Não, olha, Deus que me perdoe. Hoje foi... Eu gritei agora ali. Gritei assim, eu saí de mim um pouco. Mas é... Galera, vamos analisar? Olha isso daqui, ó. Olha isso daqui. Olha onde o Davi vai, ó.
Olha onde, ó, o Davi descontrolado, indo pra cima do Bin Laden. Davi chega aqui, ó, ó. Peito Bin Laden na cara dele. Olha aqui, ó. Olha o que o Davi faz com o Bin Laden. Grita, encosta no Bin Laden. Nariz com nariz. Quase se beijando os dois aqui, ó, ó, ó. E não, indo pra cima, gritando na cara do Bin Laden. Mais uma vez gritando, encostando no nariz do Bin Laden. Ó, ó, ó o que o Davi faz aqui, ó. Encosta a cabeça na cabeça do Bin Laden. Os dois têm uma... Ó, ó aqui, ó, ó. Esse é o momento, ó, que o Davi fica cabeça com cabeça do, com Bin Laden. Esse momento aqui é muito complicado, galera. Olha o Davi gritando e indo pra cima do Bin. Isabelle consegue entrar no meio, consegue afastar o Davi do Bin Laden. E o Bin Laden não recua. O Bin Laden não recua. O Bin Laden continua indo pra cima. Olha isso, gente. Olha isso. Meu Deus do céu, galera. Pode acontecer expulsão. Os diretores do Big Brother estão se reunindo neste momento para analisar as imagens. E eu estou ao vivo acompanhando tudo, galera. Estamos ao vivaço acompanhando tudo. Meia-noite, um minuto. Você que está aqui comigo na nossa live de fofocas, senta o dedo no like que você vai ficar sabendo de tudo em primeira mão. Quem não está inscrito, já se inscreve no canal para fortalecer a nossa live de fofocas. Se você não deixou o like, já deixa o like aí para a gente atingir a meta de likes hoje. Vamos atingir aí 6 mil likes na nossa live de fofocas. Conto com o seu like se você não deixou o like. E conta aqui pra mim no chat, galera. Eu vou abrir uma enquete nova aqui no chat. Eu vou encerrar a enquete aqui do Paredão. E vou abrir uma nova enquete aqui pra ver a opinião de vocês, galera. Meu Deus do céu. As informações estão chegando ao vivo em tempo real, direto da TV Globo. Vamos ficar de olho. Assim, sabe? Principalmente na minha opinião, na minha posição, o Bin. É, o posicionamento dele já vai muito pro lado pessoal. Cara, sai do jogo. Acabou o sincerão ali? Acabou o sincerão? Acabou o sincerão? Beleza, quer conversar? Beleza. Mas a maneira em que você tava na frente dele e tipo assim. Eu tava longe? Não, você tava longe. E ele. E ele tava assim, ó. Sim? Ele tava assim, ó. Eu quero, mas é isso, meu cara. E aí ele chegou na sua frente, ele não, falou... Não, eu fiz assim, ó, pra tava ele. Assim, ó. Aí ele tá rebolando, Tipo assim, que ele tá querendo dizer aqui pra você. Eu tô na sua frente, você tá com medo de mim? Tá entendendo? Que medo, mano. Deus não, que mas me você perdoe. Entendeu a logística? Cara, aqui eu não vou levantar a mão pra ninguém. Deus que me perdoe. Nem aqui, nem lá fora, não. Bem, tem pra quê. Isso. Só tocar um dedo, um dia eu toco falei, um dedo na minha família e muda. Falei pra Fernanda e pra Pitel. Eu, Davi, com um cara desse, eu não jogo. Ah, Deus, ele, ó, se eu tô jogando um exemplo, tá conversando aqui. A gente tá aqui, nós cinco, a gente tá falando de jogo. Estamos falando de jogo, estamos falando uma coisa de jogo, um assunto delicado de jogo. Se a Isabelle, que é um exemplo, uma pessoa que assina dela aqui, tá entendendo, Isabelle? Eu tô falando. Aí ela chega aqui, pá, de fininho, sai, chega lá e fala. Ela sabe que a pessoa que a gente vai votar aqui pode puxar ela pro paredão. E ela vai sair daqui e vai falar, avisar essa pessoa. Eles estão votando e vai votar em você. Se prepara. E aí tu combinou que ia votar. E aí, tá entendendo? E aí chegar na hora. Aí, poxa, a gente descobre do que aconteceu. Tirou dela da reta. Tirou dela da reta e botou o nosso. Foi aí, assim com o Marcos. Foi? É isso, é foi essa situação que eu trouxe. Foi essa situação que eu trouxe. Então, quer dizer, ele fez isso pra se safar do paredão? Isso fala muito sobre a personalidade dele. Sim. Quem ele é, cara. Ele é uma pessoa que traiu o grupo dele. Ele traiu as pessoas que estão do lado dele. Pra salvar eu jamais, por eu estar na reta, porque eu sabia muito bem que ia pro paredão. E eu essa semana eu também. Eu sabia, eu tava certeiro, que eu falei, eu vou pro paredão essa semana, eu já sabia. Ó, os internautas estão subindo a hashtag no Twitter, cabeçada, galera. O Twitter X tá chovendo. Hashtag cabeçada, hashtag Davi expulso. Os tuiteiros, neste exato momento, estão revoltados com a possível cabeçada do Davi no Bin Laden. Estão pedindo
a expulsão do Bin. Aliás, do Davi. Esse momento aqui, galera, ó. Esse momento aqui é o momento da cabeçada. Da cabeçada não, né? Que o Davi fica testa com testa com Bin Laden, galera. Esse momento aqui é um momento muito tenso na hora da treta. Eu achei que aqui, nesse momento, iria sair porrada. Só que a produção do programa teve que interferir. A produção do programa teve que pedir para eles pararem. A produção do programa pediu para que eles não ultrapassem o limite. A voz do Boninho, robotizada, entrou lá na casa e pediu para que os dois parassem. Senhor Bin Laden, pare agora. Senhor Davi, pare, se controlem. Vocês estão passando do limite, disse o Boninho com a voz lá robotizada por conta da baixaria, de toda a treta que estava acontecendo. O Davi se revoltou com a postura do Bin Laden para cima do Matheus. Quando o Bin Laden fala pro Matheus parar de rebolar, o Davi intervém na treta. Fala pro Bin Laden respeitar o Matheus. E aí o Bin Laden não vai abaixar a cabeça para Davi de forma nenhuma, né? São rivais, são arco e inimigos. E aí a treta começou. Davi e Bin Laden começaram um peitar o outro. Começaram um ofender o outro e o negócio ficou feio. E o Davi agora tá aqui no quarto fada junto com Isabelle e com o Matheus. Está desabafando, galera. Vamos escutar? Contou pra mim que se eu tivesse votado nele, se eu tinha votado nele, não, eu falei que voltei. Aí falou, não precisa me dar parabéns, não. Ela foi e saiu. Ela falou comigo. Eu falei, Alane, não precisa mais você ir falar nada com ele. Tá claro, Alane. Se você votou na pessoa, como é que você vai? Eu, Davi, se eu voto no ele, sim, ele votou do Sincerão, eu não vou do bate-volta. Mas segue. Mano, eu votei do bate-volta, ninguém de lá veio me dar parabéns. Verdade. Ninguém. Mas da mesma forma, eu. Parabéns, foi você, eu. As meninas. Acabou, só foram vocês. As minhas estavam no paredão, elas ficaram sentidas. Sim. Mas só foram vocês, ninguém de lá. Não tem porque eles de lá vêm querer me dar parabéns. Porque ia estar dividido a porra. E eu falei com a Alane, só não vai mais falar. Aí a Alane foi pra academia tentar falar de novo. Aí, enfim, eles se entenderam e ficam conversando aí. Uma conversa vai, conversa depois, do caso passado. Mas ela foi duas vezes. Imagina você colocar pra baixo numa situação. Se a outra pessoa diz assim, olha, não precisa, tu votou em mim, eu não acho interessante, tá, ok? Eu. Aí o guri não vai. É um ok, entendeu? Mas vir falar isso pra mim, cara, pelo amor de Deus, cara. Não existe. É. Querer me botar em mim, entendeu? Ah, pra salvar o meu, vou botar no teu. Isso aí é fácil, né? Mas inventar também, né? Chega um ponto que tu inventar, até que é tudo filmado. Agora, isso aí que ele fez é uma verdade que eu trouxe. Trouxe só a verdade. Falei o que eu achava, o que eu pensava. E acabou a conversa. Acabou. Desculpa, tu quer conversar aqui? Não. Eu não vou colocar roupa, porque eu acho que eles vão trocar o microfone. Tá, eles vão trocar o microfone, tá tudo sujo. O meu tá amarelo. A mãe do Davi, que, galera, que atenção. Que troço forte, né? Atenção, galera, eu tô ao vivo acompanhando tudo. A mãe do Davi estava em uma live durante a treta que tava acontecendo e ela se desesperou, galera. Vamos ver. Esse vídeo da mãe do Davi desesperada com a treta que tava rolando. Vou colocar aqui na tela pra gente ver junto esse vídeo, galera. Eu nem vi ainda, eu tô ao vivo aqui com vocês. Tô apurando tudo, tô recebendo muita coisa do que tá acontecendo. Qualquer novidade direto da direção lá da TV Globo, que tá analisando as imagens, a gente vai ver nessa live de fofocas ainda hoje. Tá bom? Então senta o dedo no like. Vamos ver a mãe do Davi aqui, ó. Desesperada com a treta do filho e o MC Bin Laden, galera. A mãe do Davi passou mal assistindo a treta. Ela se desesperou e passou mal ao acompanhar a treta toda que estava rolando. Deixa eu atualizar o vídeo aqui que deu a travada. Eu vou passar para você ver comigo. E aí você vai opinando aqui no nosso chat, tá? O nosso chat tá liberado, você se inscreve no canal e opina o que você achou de tudo isso. Luciene Nunes disse que Davi deve ser expulso. Marilene Santos disse Davi campeão. Kátia Silene disse misericórdia. Luma Correa, Davi campeão, aceita.
É, então, não sei, porque a, eu não sei, galera. Porque a Vanessa Camargo foi expulsa por muito menos, né? Por muito menos. A Vanessa Camargo foi expulsa. Olha só, a mãe do Davi desesperada, galera, com toda a treta que tava rolando. Meu Deus, por favor, Senhor! Eu tenho que orar! Em nome de Jesus, o diabo não vai ter vez! Em nome do Pai! Em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, meu Deus! Não vai! O diabo não vai prevalecer! Em nome de Jesus, Davi! Liga pra Globo! Em nome de Jesus, acalma, meu Deus! Meu Senhor! Meu Jesus! Meu Jesus Cristo! Calma, calma! Meu Jesus Cristo! Entre com providência, Senhor! Entre com providência, Jesus, por favor! Eu te suplico, meu Deus! Eu te suplico, meu Deus, não deixe meu filho ser expulso! Não por dinheiro, mas por dignidade! Meu Deus, usa esse... Meu Deus, por favor, Senhor! Eu tenho que orar! Em nome de Jesus, o diabo não vai ter vez! Em nome do Pai! Em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, meu Deus! Não vai! O diabo não vai prevalecer! Em nome de Jesus, Davi! Liga pra Globo! Em nome de Jesus, acalma, meu Deus! Meu Senhor! Meu Jesus! Meu Jesus Cristo! Calma, calma! Meu Jesus Cristo! Entre com providência, Senhor! Entre com providência, Jesus, por favor! Eu te suplico, meu Deus! Eu te suplico, meu Deus! Não deixe meu filho ser expulso! Não por dinheiro, mas por dignidade! Meu Deus, usa esse... Meu Deus, por favor, Senhor! Eu tenho que orar! Em nome de Jesus, o diabo não vai ter vez! Em nome do Pai! Em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, meu Deus! Não vai! O diabo não vai prevalecer! Em nome de Jesus, Davi! Liga pra Globo! Em nome de Jesus, acalma, meu Deus! Meu Senhor! Meu Jesus! Ela se desesperou, galera. O vídeo já tá repetindo. Ela se desesperou. O Brasil inteiro está em choque, galera. Tá todo mundo desesperado. Ninguém sabe o que vai acontecer. O Brasil está em choque com toda a baixaria que aconteceu agora dentro do Big Brother Brasil. Por pouco não rolou uma agressão física. Por pouco. Uma tempestade de fúria atingiu o BBB 24, galera. Enquanto Davi e MC Bin Laden tiveram um confronto intenso e arrepiante, deixando toda a internet, todo o público do programa em choque, com medo do pior acontecer. Empurrões, gritaria, peito a peito. Os gritos ecoaram para toda a casa, acendendo o debate sobre uma possível expulsão dos dois brothers. O que acontecerá a seguir nessa batalha épica, galera? Eu tô passado. Bia e Fernanda estão... Bia e Alane estão agora conversando com Fernanda, galera. Mas a gente precisa de likes. Vamos sentar o dedo no like? Que eu tô apurando algumas coisas aqui, galera. Eu vou trazer pra você sempre em primeira mão, tá? Vamos sentar o dedo no like aí na nossa live de fofocas. Quem não se inscreveu, já se inscreve. Chuva de likes pra gente atingir a meta. Em 3, 2, 1. Chuva de likes, galera. Que foi o que eu fiz naquela lá do Lobo Mau. Porque começou o rolo ali, quando a Pitel falou da minha propaganda. Começou tudo, sim, ali. Eu não tava afim de falar da Pitel, não tinha, até aquele momento eu não tinha argumento dela. E eu falei pra ela, falei, Pitel, se você não tem argumento do meu jogo, não fala da minha vida pessoal, porque me ofende quando ela fala assim, ah, sua propaganda é forçada. É uma coisa que eu faço lá fora. E eu faço aqui, não é pra você me falar se tá forçado, ou tá bom, ou tá legal. Eu faço porque eu gosto, eu me sinto alegre. É uma alegria dentro de mim pegar a Pantene, falar da Pantene. É uma coisa que, sabe? É, e eu faço no Brasil, eu subo no carrinho, eu pego as roupas, jogo pra cima, vem Brasil! A Alane falou, ninguém conhece. Ninguém sabe, ninguém então, nunca viu Fernanda, ninguém aqui. Aí eu vou julgar, tipo assim, você fala pra mim que você dança lá fora. Eu vejo você dançando um pouco, acho bonito. Mas eu vou falar assim, eu vou pegar isso da Fernanda, que ela dança, e vou falar que ela tá querendo fazer VT. Eu não sei se você dança lá fora ou não, por não saber que eu não vou julgar. Sim. Entendeu? E se eu tô vendo que você tá dançando,
Eu vou falar, pode ser que ela dança lá fora, então eu não vou nem abrir minha boca em referente a isso. Eu sei que você é amiga dela e o que eu falei pra você, eu tô falando, já falei na cara Sim. dela, não tô falando pelas costas. Mas é complicado, sabe? Eu acho que tem coisas que estão passando do jogo, assim. Falar do jogo, você jogou, você levou conversa, você votou, você foi falso. Fala do jogo. Eu acho que é uma coisa... Da vida pessoal. Com todo respeito, mas não muito respeito. Eu acho que é uma coisa meio de ego, sabe? De tipo assim... Será que a Bia tá parecendo mais que ela? Aí fica uma coisa assim, ai... Aí eu acho que é uma coisa não, de ego. Não, não, acho que nem chega nesse ponto, não. Acho que chega nesse ponto, não. Acho é que são... Ela falou ali, eu também tô emocionada, que... eu queria ter... Ó, o jornalista, mas galera, não... o jornalista Gabriel Pernini acabou de dizer que esse tipo de, baixaria que acabou de acontecer no BBB não é característico do programa. Esse tipo de baixaria vai mais pro estilo Fazenda. Que a Globo, ela não apoia esse tipo de conduta. E que expulsar o Davi e expulsar o Bin Laden neste momento seria um aviso não somente para o elenco do BBB 24, mas como também para, para as próximas edições. Que esse tipo de treta, esse tipo de postura, de peitar, de ir para cima, de ficar tete a testa com testa, boca com nariz, é um tipo de atitude não aceitável, segundo Gabriel Pernini. Pelos contratos... Que ambos assinaram para estar dentro do reality. Essa conduta pode ser punida com expulsão e que os dois correm grande risco de sair do jogo. Agora há pouco, galera, agorinha há pouco, o Davi e o Bin Laden se trombaram novamente dentro da casa. Enquanto a gente estava aqui ó, assistindo a mãe do Davi desesperada, os dois passaram do lado do outro ali na casa, passaram perto um do outro, não se olharam e, os dois se manteve em silêncio. Davi e Bin acabaram de passar do lado um do outro, se manteram em silêncio, não rolou mais discussão. Tive no shopping? Lógico, tá com ela ali. É outra história. Mas aqui você cruza com eles andando no shopping. Você come do lado deles, você tá em todas as lojas. É muito comum. Você tá na praia. Você tá na praia do lado da Débora também, com as crianças dela. Você tem costume disso? Tá todo dia. Pra, assim, eu tenho amigos até que trabalham na televisão, mas eu não tenho esse costume de ver. Não, isso não justifica querer pular o pescoço, não tô dizendo isso. mas assim... Que não é normal como acontece. Não, e aqui é normal tudo, não é. Tá pra ninguém, nem pra mim. Então, nem pra mim não é normal. Eu acho que assim, eu acho que é um argumento muito vazio, Fernando, sabe? Eu acho que é muito vazio. Falar do jogo, ok. A gente vai discutir do jogo, tem que discutir mesmo, porque é um jogo e vai ganhar só um. Mas acho que pegar coisas pessoais, do que faz lá fora, do, sabe, como dança, como se veste, como pula, eu acho que não... É, mas... esse pensamento também concordo com você. Plenamente concordo com você. Mas aí, quando se trata de uma coisa que muitas pessoas estão comentando, uma pessoa levantar isso no Sincerão é conveniente, entendeu? Porque outras pessoas também falaram, então outras pessoas também vão concordar, então outras pessoas vão dividir do mesmo sentimento. Aí, se você tá querendo convencer todo mundo que isso é pessoal, aí tudo bem, então bata nessa tecla. Bata nessa tecla e continue falando. Eu vou bater porque, assim, Fernanda, eu jamais vou... Eu acho que, assim, o espaço que mas está quando ocupado, muita gente... não, entendi o que você acabou de falar. O seu brilho, não adianta que é seu. O brilho da Lana é dela, eu não vou conseguir ocupar o espaço da Lana, nem ocupar o seu, nem vice-versa. Cada um tem o seu jeito, o seu brilho, o seu carisma. Então, acho que a gente só ocupa o espaço que tá vazio. A gente não ocupa o espaço que tá ocupado. Não tem como eu falar assim, vou aqui. Não, você já tá aqui, como é que eu vou pisar onde você tá se você já tá em pé? Justo. Então eu acho que é isso. Igual você falou, você não vai porque você não quer. Mas se você sentisse vontade, fosse mais... Ai, vou ir, alegria. Nada impediria. Tanto que nem, mesmo você sem querer, a Ivete te puxou 5 vezes. Sem você querer. Sim. E se você quisesse, você já estaria lá do lado dela há muito tempo. Então... Eu acho que também tem essa coisa do tipo... Que eu gosto muito de falar da expressão botar bancas. Eu acho que você, desde o começo do primeiro dia, pôs essa banca, você pôs essa posição, você pôs esse local. E aí as outras pessoas não foram junto, e aí parece que você já ocupou esse espaço que você acabou de falar, do espaço. Pegar essa mesma analogia, parece que você já ocupou esse espaço. E aí as pessoas acham que pra, de repente, chegar nesse espaço, tem que empurrar você, tem que brigar com você, ou tem que discutir com você pra chegar ali. Porque as pessoas também respeitam o fato de você ter colocado essa banca, mas não aceitam. Tipo isso. Consegue entender mais ou menos? Não, eu consigo, mas... Mas é uma coisa também de cabeça, como você acabou de falar. Se você acabou de falar que não, que se alguém não chegar... Tá escrito Bia. Exato. É. Se você acabou de falar que se alguém chegar ali... Ô, Bia, dá licença. Ah, esse aqui é meu. A pessoa não sabe como você vai reagir.
E não. Também, assim, no show da Joelma, eu tava muito, muito, muito feliz também. Eu, então, assim, a Bia olhou e falou assim, vem pra cá. Então, eu acho que, se, mesmo eu sendo muito amiga dela, eu acho que se no show do Jota Quest falasse Bia, eu posso, ela ia falar Bia. Então, era, assim, mas aí eu posso falar por mim. Sabe? Eu, como eu mesma falei pro Marcos, eu falei, esse é o lugar da Bia. Não, mas eu até me senti mal, mas aí é Fernanda. Como se tu tivesse aceitado a banca dela. E sim, tu não sabe. Você chega pra sim, mas é porque ela tá sempre ali no primeiro dia. Eu falei, não, o lugar dela. Mas não me incomodou, porque eu já tô a menos de 5 metros do cara que eu mais acho foda na vida. Isso pra mim já é um puta privilégio. Não, mas eu... Fernanda, eu não preciso estar a 1. Eu nem acho. Eu tô a 5 curtindo igual. Não tem isso de você me falar pra mim assim, Bia, eu posso estar aqui? Quem sou eu? Eu mando aqui, pelo amor de Deus, eu não sou dona de nada. Quem contrata os artistas é os patrocinadores. Quem sou eu na fila do pão pra você vir me pedir? Bia, eu posso pôr o pé aqui? Não, sim, eu sei. Mas eu, um exemplo, se você vier assim falar, ô Bia, eu posso ficar aqui com você? Eu até me sentiria mal. Fala, Fernanda, pelo amor de Deus, é de todo mundo, sabe? Você, o Jota Quest abraçou. Chegou nesse ponto que as pessoas não querem falar. Não, de porque parece nenhum. Que você já dominou aquela situação e as pessoas dizem, ah, beleza, é o lance da Bia. Não, de forma nenhuma. É que eu sou muito alegre, gente. Eu vou no embalo. Mas isso não impede de você vir... Ei, gente, do nada, apareceu uma câmera de quarto secreto no Globoplay. O que será que vai acontecer? Olha aí, ó. Meu Deus, gente, será que vai ter quatro... Será que vai ter paredão falso? Olha aqui. Olha, do nada, uma câmera no Globoplay escrito quarto secreto. Será que vai rolar quarto secreto? Verdade. Vocês não conheceram nada de mim, cara. É uma pena isso. Nada. Você quer nada? Sim. Nada. Eu sei, assim, eu tenho a opinião sobre você. Você sabe disso. Sim. Eu falei na sua frente. Também tenho muitas sobre você, sim. Mas não vim pra destilar ódio, sabe? Não, e assim, de verdade, você tá sendo a mais madura de todo mundo. Eu concordo muito com isso. Eu tô... Ah, vou trocar agora. Eu tô há uns dias, principalmente porque a gente teve aquele contato lá no Gnomo, falando que a gente não sabe as histórias de ninguém. Não é também porque eu ouvi o 0 do 0 do 0 do 0 do 0. Que eu não deixaria de votar em ti, que a gente não é adversária de jogo. Mas eu sou muito a favor de não ter... Uma coisa que eu te falei nas nossas primeiras conversas. Sou muito a favor de não ter isso que aconteceu no gramado, entendeu? Eu posso votar em ti e não fazer isso. A gente chegou nesse ponto na academia porque eu realmente me estressei demais. Sim, nós mas, duas. E foi como eu falei. Como eu falei naquele dia também, no próprio Cicerão. É uma briga. Como essa própria briga não cabe a mim, a você, a ninguém julgar o sentimento de cada um ali e as palavras que foram proferidas. Sim. É uma briga. É uma briga. Cada um vai brigar do seu jeito. Tem homem que vai tampar na porrada, tem mulher que vai puxar um cabelo, tem mulher que vai xingar, tem mulher que vai falar da geração da família, tem gente que vai falar de você. E, então, assim, cada um briga de um jeito. E tu percebe que aquela briga foi justamente por coisas parecidas de jeitos. Sim. Sabe? É porque eu acho que quando é falado assim, olha, você falou que não ia votar em mim, você votou. É uma coisa de jogo. Tanto que Quando a gente teve uma discussão sobre isso, não foi gritando. Mano. Aí quando é uma coisa de jeito, é uma coisa que eu me identifico com a Bia, que sobe um fogo em mim, que me dá uma raiva muito grande. Mas assim, E aí é briga. Eu consigo entender que qualquer coisa que a gente fale naquele momento... Mano, a Lady falou agora há pouco, galera, que o que aconteceu com o Bin Laden e com o Davi deve... expulsar os dois. A Lady disse que o que aconteceu entre Bin Laden e o que aconteceu entre Davi merece a expulsão dos dois, galera. Será que vai enrolar a expulsão dos dois? Deixa eu ver o que vocês estão falando aqui no chat. Quero saber a opinião de vocês sobre tudo isso. Lúcia Torres é fora Lady. Josefa Maria Conceição, fora Lady. Jocileide, se Davi sair, não assisto mais o BBB. Lu Rocha, diz que acha justo. Eusanir, Davi campeão. Mr. Souza, fora Davi, fora. A Ale Mística, diz Davi fica e o Bin expulso. Eu acho, galera, se for para expulsar um, tem que expulsar o outro. Ou não expulsa ninguém. Porque eu acho que não dá pra expulsar só Davi ou expulsar só Bin Laden. Porque pra mim, os dois passaram dos limites. Pra mim, não é agressão. Pra mim, né? William, telespectador. Minha opinião. Eu, como fã de reality show, como telespectador, assisti a treta toda. Pra mim, não é caso de expulsão de nenhum dos dois. Mas se for pra expulsar Davi e deixar Bin Laden, não é justo. Se for para expulsar Bin Laden e deixar Davi, não é justo. Os dois passaram do ponto. O próprio Boninho falou lá para eles, eu ouvi,
O Boninho falando pra ele, senhor Bin Laden, senhor Davi, se afastem, vocês passaram do ponto. O próprio Boninho, com a voz de robô, pediu pra eles pararem. O Dami teve que ir lá e mandar eles pararem. Então, se é pra expulsar, tem que expulsar os dois ou não expulsa ninguém. Eu prefiro que não expulse ninguém. Eu odeio expulsão, galera. Expulsão destrói o jogo todinho. Ainda mais expulsar o protagonista da edição é muito complicado. Não sei se o Boninho vai ter a coragem de expulsar o protagonista da edição. Aliás, já teve outras edições que o Boninho expulsou sim o protagonista. Agora, essa treta dos dois, eu não sei se é caso de expulsão. Eu já trouxe aqui para vocês que a direção do BBB está reunida neste momento. Tem uma parte defendendo a expulsão, parte da diretoria tá defendendo a expulsão, outra parte da diretoria tá querendo abafar o caso e apenas dá uma chamada nos dois. Eu acho, na minha opinião, não tem que rolar a expulsão, porque de fato não rolou a agressão física, né? Por mais que os dois ficaram ali se peitando, não rolou a agressão física. Mas, galera, a gente tem que levar em consideração o fato da expulsão de Vanessa, né? A Vanessa, por muito menos, foi expulsa. Acredito eu que se o Bin Laden for lá no confessionário e denunciar o Davi, pode acontecer a expulsão. E vice-versa, se o Davi for o confessionário denunciar o Bin Laden, pode acontecer a expulsão. Vamos ficar de olho, eu vou apurando aqui tudo que tá acontecendo. E nessa live, galera, a gente vai ficar por dentro de tudo, tá? Zuleima Gambarini tá dizendo que não teve agressão física. Geralda Ferreira diz também, acho que tem que... Eu não entendi, Geraldo, o que você escreveu. Adilson Brito, não foi nada, se jogou. Jander Cardene Santos está defendendo a expulsão para os dois. Ana Kátia Silva dos Santos diz que a Fernanda agora virou uma santa. O Júlio César diz que não foi nada, segue o jogo. Na opinião do Júlio César. Pinelis, 123, diz que a Fernanda é uma cobra. Lucas Chites disse, segue o jogo. Rita Barcotti, o Bin tá tentando desclassificar o campeão. A Thaís diz que a Bia é a campeã depois dessa. Cida Menezes disse, sem expulsão. Mas Silene Silva, se o Davi sair, acabou. Galera, eu confesso que eu tô em choque. Eu adoro um barraco, adoro uma gritaria, adoro uma confusão, mas neste momento eu me encontro dessa forma. Eu vou mostrar pra você aqui como eu tô nervoso e preocupado com o que pode acontecer. Eu tô muito preocupado, galera, porque por muito menos a Vanessa Camargo foi expulsa, né? O público, os fãs do Davi estão desse jeito aqui agora, ó. Desse jeitinho tá os fãs do Davi neste momento, morrendo de medo da direção tomar uma atitude drástica e tirar o rapaz do jogo. Marçal Pires disse que o Bin agrediu. Eu não entendi o que a Marçal escreveu. Josefa Maria Conceição é fora Lady. Maria do Carmo disse Bin expulsou. Davi não bateu e nem empurrou ninguém. E o Bin também não bateu e não expulsou ninguém, Maria do Rosário. Por que que o Bin tem que ser expulso e o Davi não? O Bin não bateu e não agrediu ninguém. Assim como o Davi não bateu e não agrediu ninguém. Os dois ficaram se peitando o tempo todo, né? Eu não sei se peitar é permitido. Na Fazenda é permitido os dois ficarem se peitando. Só que agora os fãs do Davi estão se tremendo todinho, morrendo de medo assim, ó. Eu odeio expulsão, galera. Pode ser o maior vilão do jogo, eu não gosto de expulsão. Estraga completamente o jogo. Conta pra mim a sua opinião aí no chat, que a sua opinião é sempre muito importante. Nesse exato momento, Davi tá na cozinha junto com Matheus e com Isabelle. Boa noite, Juzinha. Juzinha
disse, eu também não gosto de expulsão, Will. E agora, Juzinha, será que vai rolar uma expulsão? Aqui, vocês sabem? Isso aí, umas são minhas porque eu não peguei nada, hein? Posso pegar essa? Pode? Essa aqui tá mais... Hoje mais... tu viu, né? Galera, o Bin não... Eu vi alguém falando assim que o Bin deve ser expulso porque o Bin derrubou o Buda. O Bin não derrubou o Buda. Vocês estavam assistindo a treta, galera? Quem tava assistindo a treta viu que o Buda entrou na frente do Bin Laden pra tentar se segurar o Bin Laden. Só que o Bin Laden não queria ser segurado, ficou se desvencilhando do Buda. O Buda se desequilibrou e caiu. Não foi o Bin Laden que fez assim, empurrando o Buda. Não foi o Bin Laden que jogou o Buda no chão, galera. Quem viu a treta viu. O Bin Laden tentando segurar o Bin. Aliás, o Buda tentando segurar o Bin. Entrou para segurar o Bin Laden. O Bin Laden o tempo todo se desvencilhando. O Buda tropeçou e caiu igual bosta. Pior que os argumentos. Os dois argumentos que eu tive foi argumento de... Todos, os meus também foram bosta. Agora, quando fala da vida pessoal, aí fica bem bosta, aí é jogar bem baixo. Pior que isso foi... Olha, alguém pegou minhas roupas, que bonitinho. Galera, informação agora direto da direção do Big Brother. É notícia urgente na nossa live de fofocas. Fica ligado, porque sempre quando entrar notícia urgente, é informação importante. Os diretores estão reunidos neste exato momento agora, 12h31. Os diretores do Big Brother estão de portas fechadas, analisando detalhe por detalhe da treta entre Davi e MC Bin Laden. Se preparem, galera, se preparem, porque o pior pode acontecer. Os diretores, neste exato momento, 12h32, se reuniram ali nos bastidores do Big Brother Brasil. Fecharam as portas, reunião, a porta fechada, portas fechadas, ninguém, além dos diretores, estão na sala de reunião agora. Somente a direção do Big Brother Brasil está reunida neste exato momento, analisando frame a frame da treta do Bin Laden e do Davi. Se vai rolar expulsão, eu não sei, mas eu tô aqui de olho, apurando tudo, e eu vou te trazer as informações em primeira mão. Porque tu botou 2 litros de óleo. Deixa que eu faço, por favor. Deixa comigo. O troço, a forma tá única, ela deve fritar coisa e rodar pro Davi. De assar? É, tá dentro. Matheus, vê se tá ali, por favor, naquela primeira. Davi tá calmo agora aqui, galera. Aqui. O Davi tá calmo. Show. Aqui na cozinha. Ei, mas... Hoje eu tô derrubando tudo. Assim eu espero o Gilson Santos. Gilson Santos disse que ninguém vai ser expulso. Tem que organizar essas panelas. Assim eu espero, amigo. Eu odeio expulsão. Tomara que não tampa, vá expulsão. Forma, tudo junto. Mas, amigo, a direção agora tá analisando as imagens. Acabaram de entrar na sala de reunião. Somente a diretoria, portas fechadas, vão analisar frame a frame, tá? E aí vão decidir o que será feito. Vamos agora, galera, fazer uma corrente de energia positiva para que ninguém seja expulso. Eu espero que ninguém seja expulso. Meu Deus do céu, não estraga nosso Big Brother não, Boninho. Se expulsar Davi, se expulsar Bin Laden, vai estragar um programa, Boninho. Eu sei que tá faltando aí 20 dias. Pro grande final do BBB 24. Mas não presta expulsar ninguém agora. Ah,
Ai, deixa eu falar da Pantene pra fazer um charminho aqui pra câmera. Não é, cara, é meu trabalho. Pronto, tu levanta a perna aqui pra fazer charme, pra fazer... levantar a perna é uma piadinha, uma gracinha? Não, tu levanta a perna desde lá de fora. Tu ganha um concurso levantando a perna. Tem um significado, é o que eu tô querendo dizer. A propaganda pra mim tem um significado. Não é só pra fazer graça, porque eu estou no Big Brother. Remete ao meu trabalho lá fora. Quando falam da sua perna, você não gosta. Por quê? Porque é uma coisa que é um símbolo pra você. Pra mim, fazer uma propaganda... é um símbolo, é o meu trabalho, é o que eu faço uma hora da manhã no braço do dia lá fora, entendeu? É isso que eu tô querendo dizer. Se não tem argumento, cala a boca. Não abre a boca pra falar merda, não. Fica quieta. Assume. Pô, Brasil. Eu, sabe, aí é o que eu falo, Lani. A gente falar bem dela ali no gramado, isso diz sobre a gente. Porque a gente não vê coisa nela assim, de jogo. Galera, deixa eu falar uma porque coisa. Você pode ficar... Ó, ninguém precisa acreditar em mim, tá? Ninguém precisa acreditar em mim. Eu tô recebendo as informações do Reality VIP. Tô repassando pra vocês aqui na live. Se você não acredita, beleza, é só procurar uma live que você goste. Ou se você também não gosta, pode discordar aí. Mas ninguém precisa acreditar no que eu tô falando. Mas eu tô recebendo as informações do Reality VIP. Tô repassando pra vocês ficarem por dentro de tudo, assim como eu quero ficar por dentro de tudo. Eu quero saber. Vai rolar expulsão? Não vai rolar expulsão? Um vai ser expulso? O outro vai ficar no jogo? Os dois serão expulsos, ninguém será expulso, tô apurando, galera. Ninguém precisa acreditar em mim. Se você não tá contente na live, procure algum entretenimento que você se sinta contente. Aqui, galera, a live é liberada pra você falar o que quiser, mas aí eu também preciso te responder. Se você não tá acreditando em mim, é um problema seu. Procure algo que te divirta, procure algo que acredite. Tô recebendo as informações e eu vou repassar, você acreditando ou não. Diz mais sobre ela porque ela se incomoda por tu ser assim. E ela talvez quisesse ser assim e não consegue, e por isso ela se incomoda, entendeu? É, não, então só que ela me coloca no lugar como se, tipo assim, igual a Fernanda falou ali, eu falei pro Marcos, ali é da Bia. Que é meu? Eu sou quem, pelo amor de Deus? Eu contratei o cantor? Eu sou o Boninho agora? Que eu sou? Pelo amor de Deus, Jesus Cristo de Nazaré. Eu acho que ela quis dizer que como tu sempre fica lá, subentende-se que aquele é teu lugar. Não, pelo amor de Deus. Isso aí, pelo amor de Deus, querem me colocar num lugar, Lani, que não tem nada a ver. Cara, a prova tá aí. Ivete Sangalo pegou Fernando pelo braço 5 vezes. Oi. Se eu fosse essa pessoa de tomar o lugar, de... Ah, Ivete, só tenho aqui. A Ivete ainda nem conseguiu chamar a Fernanda. Porque eu não iria deixar, se fosse pela lógica. Não, Ivete, aqui, ó. É aqui, Ivete. Eu fiquei alegre, eu fiquei emocionada com a Ivete. Mas a Ivete pegou Fernanda pelo braço, chamou Fernanda mais de 5 vezes. Ou seja, então o problema não tá em mim que tô ali alegre. O problema tá em quem não quer chegar no artista. Sandra Ribeiro Lucindo, Will, adoro suas respostas, direto e reto. Socorro. Ângela dos Santos, Will, eu disse que não acredito nisso. Não disse que você tá mentindo de jeito nenhum, certo, Ângela? Adonai Fonteles disse notícia. Beatriz Lima, Davi provocou demais o Bin, sou fora Davi. Vanessa saiu por menos. Sami disse paredão falso, tem que ter paredão falso, vai dar muita audiência. Imagina, acabei de ver, Sami, acabei de ver no Globoplay... E tem uma câmera escrito quarto secreto, gente. Será que vai rolar? Paredão falso, faltando 20 dias pro fim do jogo? Gilson Santos disse, você é muito o quê? Você é muito bom na sua live, disse o Gilson Santos. Obrigado, Gilson! Lu Rocha, radialista, essa Bia é um nojo. Eliane Ferreira disse, Davi, campeão. Darlene Pereira dos Santos, você não sabe é de nada, você quer é like. Obrigado pelo like, Darlene. Tô trazendo as informações que o Reality VIP está repassando, galera. Aí cada um vai de cada um. Maria Canaverde, Will, sua live é ótima. Eu confio em você. Obrigado, Maria Canaverde. Miriam Souza, Davi campeão até o fim. Wanda Marcelino disse que quem provocou foi o MC Bin. Vilma Poletti disse que o Bin agrediu 2 pessoas. Leila Barbosa, será que terá expulsão? Tá questionando ela. Que? Mas VT. Eu sou um... É, VT zero, hein? Boa noite, Josenildo. Josenildo tá pedindo Davi campeão. Marcelo Faria diz que mais também depois leva rala... Ixi, Marcelo Faria, não entendi nada que você escreveu, amigo. Socorro. O problema de fazer VT?
Não vem pro Big Brother, fazer então, VT, não é mas e por mais que faça VT. A pessoa que não quer fazer VT, ela não pisa nesse chão aqui. Porque todo mundo que tá aqui vai fazer VT. Sim. Não, tu faz VT, tu faz VT, eu faço VT, todo mundo faz VT. Gente, até pra cagar, a câmera filma nosso cocô. Gente, é não óbvio. Não tem como, tá tudo filmado. Mas eu tô vendo tua bunda. Ah, não. É óbvio. Esconde a bunda. Ah, não acredito, sério que tu viu? Sabe? Perdão, cara, desculpa essa cena. Todinha. A própria... Toda a bunda? Brasil, sinto a inveja de mim, acabei de ver a bunda do Matheus. Ai, Matheus, a própria Pitel sumiu. Eu não tenho... Quando a Pitel fala, Alane, que ela não tem argumento de jogo, ela fala, eu não tenho que falar do seu jogo porque eu não vejo nada. Amiga, é muito simples isso. Querem aparecer, não conseguem aparecer, se incomodam... Eu pedi isso no caso de não sei o que lá. Que isso? Todo mundo que tava... Eu não vi, não, isso aí. Eu vi o Alegrete... É, eu tava no meio do caô, né, cara? Não, não vi nada. Eu vi o Alegrete falando também, provocando. Bia, Alane. Agora, tipo, a Giovana só falando pra me parar, tô falando pra me se acalmar. Ó o Buda, gente, ó o Buda. Mano, foi o que eu te falei ali, tipo... Até o momento que tava na troca de ideia, tipo, na discussão, na gritaria... Mano, ok. Tanto que ele botou a mão em você, eu falei assim, tira a mão dele, tira a mão dele. Eu peguei a mão dele e falei assim, tira a mão dele. Não encosta nele. E aí fiquei do outro lado. Aí, tipo assim, quando você foi lá pra aquele lado perto do Matheus, que a Alane se meteu, aí tipo assim, aí o Davi se meteu. Eu falei, ó, deixa eles discutirem, a discussão entre eles, não sei o quê. Aí você começou a falar, 3-1, pá, não sei o quê. Ela tá te respeitando, não sei o quê. Aí daí ele desmiguelou, né? É, porque ele veio... Ele veio pra cima de você, sim. Foi ele que, tipo... E eu tava, tipo, de boa, só falei assim, mano, você tá rebolando? E até ali, porque eu achei... tava tranquilo. Porque, é, tipo só assim... que, mano, eu tava trocando ideia com ele. Ele me chamou pra trocar ideia? Se ele me chamou, pai... Gente, o Buda tropeçou. E eu falei, não quero conversar. Tá nem... Enfim, se ele acha que eu não falei, se você acha que ele não falou, sustenta, mano. Acabou, tá ligado? Não quero falar com ele. E eu acho que ele veio ali, veio me dar o parabéns e acabou. Se eu tiver errado... Vai puxar no VT e tá de boa. Cusão, ele veio e ainda ficou falando... Aí ele começou a falar uns bagulho de, tipo, se eu colocasse medo, que eu isso e aquilo, cachorro que late no mod, pá. Falei, mano, o que esse mano tá falando, mano? Tá ligado? Que você bota a banca, não bota medo em ninguém e tal. Não sei se você presenciou, mas... Não. Ele tava falando uns bagulho assim, tá ligado? No sim, tipo... Sim. Falei, parça, você acha que isso é o quê? Você acha que eu tenho medo de você, rapaz? Hã? Você acha que você tá brusão assim? Aí ele veio aquele jeitão, é, que não sei o que lá. Eu falei, é isso mesmo, mano. É, mano, assim. Aí, tipo, passou um assunto, aí ele veio falando. Aí eu vi ele, tipo, fazendo um gesto assim. Eu falei, mano, você tá rebolando? Tô falando contigo, você tá rebolando? Eu não vi esse momento, eu tava olhando pro lado. Porque ele tava, tipo, assim. Eu só vi quando você já falou, tipo, tá rebolando, não sei o que, rapaz. Eu nem entendi. Eu falei. Aí tanto que a Alane, ela falou assim, ah, ó, desrespeitando, não sei o que. Aí ela se meteu. Aí, mas enfim, cara. Gente, disso tudo. Isso tudo. Aí, mano, aí, tipo assim, beleza. O Davi veio se meter. Que, tipo assim, ainda vem tentar me dar uma normal, cabeçada. Normal, que ele vai se meter sempre. É. Sabe que ele vai se meter. Ele faz isso. Faz isso. Todo mundo, toda vez. Todo mundo. Que ele entra. Todo mundo, toda semana ele quer se meter, pai, na confusão dos outros. Ele fez isso com a. Com a Lady, com a Yasmin. Com a Camargo, com todo mundo, pai. Ele quer se meter, o bagulho não era com ele, o caô não é com ele. Obrigado, Diogo Ong, pelo superchat. Obrigado, Vitinhoso, pelo superchat. O Vitinhoso disse, era só Davi relevapo. O Digo Wong disse que pior que já houve um outro momento que o Davi chamou o Bin e o Buda de falsos. E o Bin, de fato, encostou no Davi. Tem VT pra provar e não deu em nada. Exatamente, Digo. No dia da treta do Calabreso. Bem lembrado, Digo. No dia da treta do Calabreso, o Davi chamando lá o Bin Laden de manipulador, o Buda de manipulador, o Bin Laden se explode e vai pra cima do Davi, fica peitando o Davi no dia da treta do Calabreso e aí não deu em nada. Acredito eu também, gente. Vamos tirar dessa premissa aí que o Digo... O Wong relembrou que não vai dar em nada essa treta? E ninguém vai ser expulso? Vamos acreditar dessa forma? Ou vamos aguardar? Vamos aguardar, então, o posicionamento da equipe do programa. Vamos aguardar. Tô de olho aqui no Globoplay. Tô de olho em tudo. Tô de olho em tudo. E qualquer novidade eu trago aqui pra você na live, galera. Sentando o dedo no like, hein? Escreve aí no chat.
Que eu quero ler sua mensagem. Eu fico me perguntando isso, eu não sei quem é. Porque a gente tá vivendo... A gente falta 20 anos pra acabar isso aqui e a gente não sabe quem é. Aí ela veio falar que eu falo isso como prepotência, como soberba, como se eu tivesse ganho o programa. Oxe, Tadeu mesmo falou que não tem nada certo aqui pra ninguém, cara. Ninguém sabe quem é o campeão. Ninguém sabe quem é, velho. Mas é isso, eu vou conversar com a Lady e com a Pitel depois. Pelo amor de Deus. Eu vou. Fala, eu não quero mais... aí, me explica por que, porra. Eu não quero mais nem papo. Mas eu vou falar aqui, assim, ó. Pelo amor de Deus, Alane, tu tem mesmo querer... É porque, assim... Uma coisa que já tá nítido, já tá... Não tem argumento. Eles estão caçando, não tem, Alane. Tá querendo caçar argumento pra... Para, minha filha. Não, é pra entender. Pra entender o quê? O que já tem entendido? Oxi. É, isso eu queria trocar meu microfone, eu não troquei. Queria muito trocar. A casa do BBB 24, galera, virou... É, nossa. Ah, que cheiro bom, velho. Quase virou um palco de ringue na luta. Uma treta feia. Quase virou um ringue. Por pouco. Mas foi feio ali a discussão de Davi e Bin protagonizar um confronto eletrizante, trocando ameaças, peito a peito, cabeça com cabeça, enquanto o Brasil assistia em choque, morrendo de medo do pior acontecer. Todo mundo não conseguia nem respirar. Quem tava aqui comigo na hora viu eu surtando, galera. A direção do programa analisa as imagens do bate-boca, preparando-se para uma decisão histórica. A expulsão dos dois brothers ou de nenhum deles. Quem será, o que será que a direção do BBB vai fazer depois dessa turbulência dentro da casa após o Sincerão? Estamos aguardando ansiosamente o posicionamento da direção do programa. Quero ter, eu gosto de ti, quero ter bebê. Tem da mama? Não tô dizendo que tu tá mama, tu tá baixo. Não, tá de boa. É, minha companheira. E aí, cheia de Deus? Cheia de Deus. Rose, o banho nesse corpo. Não vai ter nada, amém, Rose, que assim seja. O Wendel Gomes disse, segue o jogo. A Donai Fonteles disse, graças a Deus, a minha mãe... E a minha mãe agora tá calma. Meu Deus, Adonai, sua mãe ficou muito mal. Martins, maravilha, era bem ser expulso. E Lady sair na votação, ou eu ia dormir tranquila. Seria um paraíso, disse o Martins. Adonai disse que a mãe dela tá passando mal. Ela nunca assistiu a Fazenda, Adonai? Essa tretinha de Davi bem perto da Fazenda foi... Perto da Fazenda, essa tretinha aí, pra mim era mais encenação de Davi e de Bin. Eles estavam mais forçando um nervosismo do que realmente, de fato, estavam nervosos. Pelo menos pra mim parecia. Principalmente o Davi, principalmente, aliás, os dois. Pra mim, os dois estavam forçando mais um estresse do que mais parecia que eles estavam estressados mesmo. E pra mim parecia que os dois estavam um provocando o outro pra que fosse pras vias de fato, né? A Rosângela disse que o Bin foi envenenado pela Fernanda. Sem expulsão, Davi campeão. Disse a Rosângela. Até rimou, Rosângela. William CRF. Jogo que segue, gente. Vai ter expulsão nenhuma. Nem do Bin, nem do Davi, nem dos dois. Jogo que segue, não teve agressão. Tainá Mendes disse que essa tretinha foi nada. Foi nada, Tainá. Eu também acho, Tainá. Tô com você. Carlos Jesus Rodrigues, eu quero que segue o jogo. New Design, última notícia. O Buda caiu. A gente já viu, né, Neil? O Buda tomou um rola, caiu igual bosta. Foi engraçado. Socorro. Quem tá aqui, ó? Geralda Ferreira. Treta boa. Gostou, Geralda? Eu amei. Que delícia. Só não queria que fosse para agressão, né? Agressão não dá, gente. Não gosto. Suzy Rafa, nessa reta final do jogo é desnecessário expulsão, porque não houve agressão. Josileide, segue o jogo, Davi campeão. Geralda Araújo da Silva, diz que a Lady gritou na cara do Davi, não deu nada pra ela. Agora é fora Lady e Davi campeão, disse a Geralda. Fátima, Davi também fez algo errado com as gurias, hein? Vejo 24 horas. Eu não vi, Fátima, o Davi fazendo nada de errado aí com as gurinhas. Josefa Maria Conceição é Davi campeão. Josileite disse, jogo segue, Davi campeão. Júlio César disse, segue o jogo.
Daiane Souza é Fernanda campeã. Rosângela, Will, quero ver você passar. Quero ver você passar amanhã no BBB. Eu não vou passar, né, Rosângela? Boninho não vai me dar essa moral. Já pensou, Rosângela? Ai, seria um sonho. Boninho podia me convidar pra participar. Já pensou eu de camarote? Eu entrando na casa, o povo perguntando quem é esse? Nunca vi na vida. Socorro, olha eu sonhando. Ai, Deus. Camarote, por que, William? Acorda, filho. Acorda, desce. Acorda pra vida. Tá maluco? Tá doido? Viajou na maionese? Só porque você tá aqui no YouTube, você acha que o Boninho vai te chamar pra camarote? Sonhou, filho. Esmeralda Ferreira disse, segue o jogo. Tá tudo bem. A Cleide Alves, Davi campeão. Maria Fadoni disse, deveria chamar os dois no confessionário. Ai, cadê a Maria Fadoni? Eu gostei do comentário da Maria Fadoni. Passou correndo, Maria. Que raiva, não consegui parar. Afê. Ah, Maria, não consegui perder seu comentário. Loy Gamer, Davi campeão. E mais? Meire Jane Santos, segue o jogo. Davi campeão. Luana Nepomucena. Boa noite, Luana. Cícera Nogueira. Tu acha que o Boninho vai expulsar o Davi que tá dando ibope? Então, Cícera, ele já expulsou favoritos, tá? No BBB 16, ele expulsou a Ana Paula. Ele já expulsou favorito. Basta quebrar a regra do programa. Basta quebrar a regra do programa para ser expulso. Alex Alves disse o Bim parecia o Schwerk, todo de verde. Júlio César disse que tem que expulsar o Boninho e colocar um sincerão com 20 dias para acabar o programa. Eu não entendi, Júlio César. Boninho expulso? Nem nos seus melhores sonhos, tá, Júlio César? Tem que esperar deitado, porque se você for esperar o Boninho expulso sentado, amigo, vai cansar. Ou em pé vai cansar. Tem que deitar, tem que tomar uns calmantes, tem que tomar vários remédios, tem que dormir pelo menos aí uns 20 anos, uns 30 anos, pro Boninho ser expulso. Porque se for depender do Boninho ser expulso, amigo... A casa agora tá num clima mais tranquilo, tá? A Giovana tá aqui lavando louça, o Davi já comeu, o pessoal tá num clima mais ameno. A Zulema Gambarini diz que não teve agressão física. A Vitória Silva diz que não vai ter expulsão. O Eliandro Silva disse que tem que expulsar os dois. A Madilane Roça diz que essa Giovana é uma cobra. O Ismael Calone diz que o Matheus campeão. Cláudia Gardênia diz que a Bia derrubou a Sabrina e não foi expulsa. Ai, Cláudia, você quer comparar? É sério que você quer comparar o episódio de Bia e Sabrina com esse episódio de agora, amiga? Meu Deus do céu. E a Sensatez mandou lembrança, amiga. Acorda. Vamos ter uma noçãozinha aí dos fatos. O William CRF disse, lance normal, segue o jogo. Ah, que assim seja, William. Lia Paula, Davi campeão. Geralda Araújo da Silva, Davi campeão. Não é nada, só foi um estresse. Geralda, houve um destempero aí muito grande do Davi, do Bin Laden. O destempero aí ultrapassou os limites. Cláudia Camargo disse, eu achei que iam se socar, sério. Se não tiver expulsão, o Tadeu tem que dar uma bronca amanhã pra não acontecer de novo. Ai, se o Tadeu der uma bronca nele, eu vou ficar muito chateado. Muito chateado, porque acontece coisa pior na Fazenda. A Adriane Galisteu e o Carelli não se intrometem em nada. Cada um tem que saber, tem que ter noção das suas atitudes. Não tem criança aí dentro dessa casa, galera. Todo mundo é de maior, todo mundo lê o contrato, todo mundo sabe o que pode e o que não pode. Se toda vez que os brothers tomarem algum tipo de atitude, o Boninho, o Tadeu, ficar chamando a atenção, aí também o jogo não vai pra frente. Todo mundo sabe o que pode e o que não pode. Ué, se partiu pra cima, se os dois ficaram ali se peitando, não, de fato não teve agressão. A Zulema Gambarini já disse. Eu concordo com a Zulema Gambarini. De fato não teve agressão. Os dois ficaram se peitando.
A produção pediu pra se separarem, pronto, acabou, segue o jogo, já era. Se toda vez que acontecer uma treta, o Boninho e o Tadeu ficarem ali dando bronca... Ué, eu sei que a direção do programa é que dirige os rumos do jogo, mas eles têm total autonomia para fazer o que quiserem dentro da casa. E depois de fazerem o que quiserem fazer, tem que cada um tomar conta. Aí cada um tem que arcar com as consequências de suas atitudes. Não é não, Maria Fadoni? Maria Fadoni disse assim, Will... Deveria chamar os dois num confessionário e dar uma boa bronca nos dois. Não deveria ter expulsão. Segue o jogo. Eu acho que não deveria nem ter bronca, Maria Fadoni. Eu acho que a direção tinha que avaliar... Tá, eles já estão avaliando as imagens, né? Eles já estão ali avaliando as imagens. E eu acho que não deveria nem ter bronca aí nem pra Davi, nem pra mim. Eles são maiores, eles sabem o que, está fazendo... E se, por acaso, os dois ultrapassarem e virem as vias de fato, agredirem um outro, aí sim tem que rolar a expulsão. Já não basta a intervenção que o Tadeu fez lá naquele dia de chamar a atenção da Lady, né? Mas aí o Tadeu chamou a atenção da Lady por conta das ameaças de vingança do Davi. Então, para acabar com esse assunto, para acabar com essa treta aí das roupas na piscina, a direção achou melhor chamar a atenção no ao vivo da Lady e também já repreendeu o Davi para que ele não fizesse a sua, não cumprisse as ameaças que ele estava fazendo para cima da Lady, né? Ele queria revidar, queria jogar balde de água na Lady, queria fazer um monte de coisa. Isso, para mim, eu acho que já não tem que cair, não tem que expulsar ninguém, pelo menos na minha opinião, né? Na minha opinião, não tem que expulsar ninguém, não tem que dar chamada em ninguém. O jogo tem que seguir, analisa as imagens, se realmente, de fato, não houve agressão, se não é motivo de agressão, não tem que dar chamada em ninguém. Mas o fato, galera, é que decidiram por não expulsar ninguém. Gay, acaba de receber a notícia. Acaba de receber a notícia do Reality VIP. Decidiram não expulsar ninguém. O Tadeu vai dar um esporro e dos bem dados amanhã neles no ao vivo. Tá, galera? O Reality VIP acaba de passar a informação que a direção... Mesmo antes de finalizar sobre a expulsão do Davi, galera, peraí, deixa eu ouvir. Perdão, galera, perdão. Perdão, atenção, galera, atenção. A informação é que ainda estão na reunião. Estão na reunião ainda de portas fechadas. Só que a maioria dos diretores defendem a tese do segue o jogo. Porém, eles ainda estão analisando as imagens, tá? É isso? Exatamente. Estão analisando as imagens, só que a maioria da direção do programa defende a tese de que segue o jogo e que Tadeu deve dar um esporro nos brothers no ao vivo. Pelo menos é a maioria da direção, mas ainda não tem nada definido. A reunião continua em portas fechadas, mas a informação que se tem é que a maioria dos diretores defende a tese do segue o jogo. A Vanessa Camargo, galera, acabou de fazer uma publicação sobre o ocorrido, né? Ó, a Vanessa Camargo escreveu assim agora há pouco, galera, sobre o que aconteceu. Não sei se a opinião da Vanessa Camargo importa agora, né?
Ai, pensei que eu nunca mais ia falar dessa mulher na live de fofoca de BBB 24, mas ela resolveu aparecer e eu vou ler pra você o que ela escreveu. Ela disse assim, ó, nunca foi sobre evoluir e melhorar o mundo em que vivemos. Nunca foi acolher e reconhecer. Ter ou não ter. Eis a questão. O bode expiatório aqui cansou. Agora, o que ela quer dizer com isso, esse enigma aí eu não consegui decifrar. Eu vou ler de novo, galera. A pessoa mais inteligente aqui da live, eu acredito eu que tem muita gente inteligente aqui na live, consegue interpretar essa frase de Vanessa Camargo nas redes sociais e explicar aí pra gente no chat. Eu vou ler de novo, ó. Nunca foi sobre evoluir e melhorar o mundo em que vivemos. Nunca foi sobre acolher e reconhecer. Ter ou não ter. Eis a questão. O bode expiatório aqui cansou. Escreveu a Vanessa Camargo em sua rede social. Alguém consegue aí analisar esse texto e nos ajudar aí na interpretação? Porque olha, eu sou muito lento para entender o que a WC tá falando aí, Viviane Reis. A WC que a WC continue calada, disse a Viviane. Fênix Vieira, a Vanessa não disse nada com nada, disse a Fênix Vieira. Cleusa Figueiredo, é fora Lady. Nicolas Riccioli, Bim deu uma cotovelada no Buda, disse o Nicolas. Ana Maria Araújo da Silva, quem é Vanessa mesmo, essa asquerosa? O Dias diz que se Davi está na treta, chama a atenção do neném. A Vanessa expulsa. Big Brown diz que a Vanessa está se vitimizando. Cláudia Ieda, eu acho que vão tirar o Davi e pôr ele no quarto secreto. Será, Cláudia? Nailton Kelvin, expulsa a Lady. A Lady fez o que para ser expulsa, Nailton? A Lady não tomou nenhuma atitude que causasse a expulsão dela, amigo. Cadê? Alguém vai me ajudar aí na interpretação desse texto? A Lemística diz que ela só tá querendo ibope. Eu também acho que ela só tá querendo ibope. Ivani Caetano disse que o Boninho acabou de expulsar a grama por derrubar o Buda. Quem foi que escreveu isso? A Ivani Caetano. Ivani Caetano diz que o Boninho acabou de expulsar a grama sintética por derrubar o Buda. Anne Silva diz kkkkkk. Jussara Matos é fora Lady. Toda essa baixaria acontecendo, galera, a gente aqui de olho no que tá rolando, né? E a gente não largando o voto no G-Show. A Paty, direto da Califórnia, diz que a WC tá querendo é biscoito. Ela conseguiu o biscoito dela. Graça Macedo diz que o Buda caiu como a jaca. Vamos ver de novo esse momento do tombo do Buda? E foi uma delicinha. Olha esse momento que maravilhoso, gente. Isso daqui é arte, isso daqui é absoluto cinema. Olha isso, que incrível. Socorro! Josilaide Silva de Subim. Tá muito errado, violento e agressivo. Não sombim, né, Josilaide? O Davi tava aqui, ó. Vem pra cima, vem pra cima. Os dois tava violento e agressivo. Vamos ser justos aí, galera. Eu sei que a gente gosta do jogo do Davi, a gente defende Davi, mas os dois passaram do ponto. O Davi mesmo tava assim, ó. Bem, bem. Peitou o Buda, foi na cara dele. Então tem que ser justo aí com os comentários, galera. Pelo menos a minha opinião. Liliane Ribeiro, fora Davi, agressivo, tóxico, abusivo, manipulador. E blá, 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 blá. Todo aquele blá, blá, blá que a gente tá acostumado dos haters. Odete Jokoski, não tem sentido o que a Vanessa escreveu. Alba de Liane, significa que ela voltou com o dado e fumaram umas boas ervas. Disse a Alba. Georgina Ramos, tem que rir de vocês, disse a Georgina. Edilânia disse kkk. Tatal Oliveira Santos, aí eu lhe pergunto, os caras quase saem na porrada, uma ofensa da Zorra um pro outro e a Vanessa, que nem bateu direito no Davi, foi expulsa. Vai entender. Noema Cruz diz que o Buda caiu de bunda.
Ai, o tombo do Buda foi engraçado, viu? Ai, socorro. Ai, mano, que comédia, Janaína. Janaína do céu, me ajuda. Carlos Rodrigo, os dois têm que sair. Eu acho que não vai sair nenhum nem outro, hein, Carlos? Eu acho que não tem que expulsar ninguém, Carlos. Ah, não, Boninho, por favor, não faz isso, não. Não tira ninguém, Boninho, por favor. Não tira, Boninho. Deixa esse povo aí no jogo. Não tira ninguém, Boninho. Deixa eles se continuarem jogando. Luciana Carla disse, bem feito, turma do mal. Mari, Buda foi o mais que se ferrou nessa treta. Coitado do Calabreso. Coitado, Mari. Socorro, mano. O que, que foi isso, hein? O que, que foi isso hoje? Gente, eu tava querendo uma treta. Era a treta que eu queria. Mas por essa treta eu não esperava. Os ânimos foram se exaltando de uma forma... Que misericórdia! O clima agora tá tranquilinho aqui na casa, tá? O clima tá tranquilo aqui na casa. O quarto gnomo já tá com a luz apagada. Eu acho que a direção já apagou a luz pra esse povo ir dormir, pra esse povo se acalmar. Ó o Buda aqui, ó, do lado de Pitel. Aí depois ele fica lá se fazendo de coitado, né? Mano! Ó, galera, meu Deus do céu, gente do céu. Ó, o jornalista Álvaro Penerotti... Galera, o jornalista Álvaro Penerotti acabou de receber a informação que a direção do Big Brother decidiu desclassificar Davi e Bin. O martelo acabou de ser batido numa reunião de emergência feita pela alta cúpula da emissora e até... Um dos filhos do Roberto Marinho se envolveu na história por telefone, tá? E decidiram... A informação é do jornalista Álvaro Penerotti. Tomara que seja uma fake news, gente. Eu vou torcer para que seja uma fake news, pelo amor de Deus. Não, Boninho, não faz isso, Boninho. Não, Boninho. Galera, mano, espero que seja uma fake news. É o Álvaro Penerotti, tá, galera? O jornalista Álvaro acaba de publicar dizendo que até os filhos do Roberto Marinho se envolveram por telefone. Alguém acredita? Ô, gente, fala sério. Você acha que os filhos do Roberto Marinho... Não. Pera aí, não. Pera aí. Você acha mesmo... Não. Vou respirar. Deixa eu respirar. Deixa eu tomar uma água. Vamos ouvir esses patetas aqui conversando no quarto do gnomo um pouquinho. Vamos respirar, galera. Vamos. Lucas. Calma. Trocar o microfone. Você tá com... Ah, o som não é verde, não. Fala, minha patroa. Fala, minha patroa. Ai. Tomei uma água. Só é difícil, né? Vamos analisar o texto não, do Álvaro. Eu tô vendo que você tá... A gente não conseguiu analisar o texto da WC, porque a WC tá vivendo um mundo paralelo. Mas vamos analisar aqui o texto do Álvaro Penenotti. Clenil, sua votação foi suspensa. É Fazenda agora? Não, tô conseguindo votar aqui no G-Show normal. Tem nada de suspensa aqui no G-Show, não, gente. Inclusive, acabei de largar um voto na Leide. Calma, gente, calma. Vamos com calma. Vamos largar um voto aqui na Leide, a votação aberta, tá? A votação tá normal. Tem nada de votação cancelada. Nada de votação cancelada, galera. Pra mim, tá com cara de fake news. Eu não acredito que um dos filhos do Roberto Marinho se envolveu na história por telefone por causa do Big Brother.
Pelo amor de Deus, você acha que o filho do Roberto Marinho, 1h, vai se preocupar com Big Brother? Começando por aí, né? Começando por aí. Mas, segundo o Álvaro Perenotti, a informação é que a Globo bateu o martelo, a alta cúpula da emissora bateu o martelo e que Davi e Bin serão expulsos, serão desclassificados a qualquer momento. Essa é a informação aí do Álvaro Perenotti. Eu não acredito, tá? Coisa que você fez. Pausa, qual foi a melhor coisa que você fez pelo outro? Você, amigo. Mas eu acho que não. Que você tá mentindo. Putz, já fiz tanta coisa. Pode listar, a gente tem tempo. Já sou doador de sangue. Eu dei minha casa pra poder, tipo, ser um centro de. Não só de recuperação, mas pro pessoal ficar ali, né? Tipo, minha mãe faz isso, se corre ali de cuidar desse pessoal. Acho que quando arrecadei cesta básica, ovo de Páscoa. Deixa eu ver. Quando eu fui dar palestra em algumas escolas. Ó, galera, o Matheus, galera. O Matheus disse ali pra Isabelle que o Bin Laden ameaçou de pegar ele aqui fora. O Matheus disse que o Bin Laden ameaçou ele de pegar, de bater nele aqui fora. Vamos ouvir o Matheus falando isso pra Isabelle, galera? Ah, o áudio tá muito baixo, a gente não vai conseguir ouvir. O Matheus tá reclamando que o Bin Laden disse aqui dentro é uma coisa, só que lá fora é diferente. Disse o Bin Laden pro Matheus. O Matheus tava lá dentro do quarto agora há pouco, contando pra Isabelle e pro Davi que o Bin Laden disse isso. Que aqui dentro do jogo é uma coisa, mas lá fora é diferente. Ameaçou o Bin Laden. O Matheus, galera. O pessoal tá zoando, galera. O pessoal tá zoando na internet. Tá zoando porque disseram assim, ó. Como está tendo uma votação agora na alta cúpula da Rede Globo. Pessoas que votaram a favor da expulsão. Tadeu. Pessoas que votaram contra a expulsão. Dona Deia e Boninho. E a Sônia Abrão está saindo da Rede TV e está a caminho da Globo também para participar dessa votação. Ai, o pessoal tá zoando muito. Ai, mano, cadê o chat? Deixa eu ver o que vocês estão falando aqui no chat. Porque eu não tô conseguindo ler, gente. O chat tá frenético, que loucura. Saulo... Cadê o Saulo? Saulo Mercedes-Benz tá rindo. Cleusa Figueiredo, Will, quarto secreto. Josilaide Silva disse, Will, não tô vendo graça nenhuma. Eu achei engraçado, Josilaide. Solange Marcelos, eu estou votando. Sucata disse, das duas, uma. Ou colocar o droguinha estragada no pó ou no chocolate. Angela Mello é fora da Vi. Genesson Oliveira, passa pra fora, Bin Carniça. Rosilene Caetano da Silva Barbosa, estão reunidos votando na Lady. Eu espero que vocês estejam votando na Lady, hein? Que eu aqui, eu tava assistindo a treta, eu dei os meus votinhos. A coisa tá tão doida, galera, que a gente não conseguiu nem fazer o nosso mutirão. Mutirão das Estrelas adiado pra amanhã. Tá bom, nosso mutirão foi adiado, ainda tem 24 horas, quase 23 horas ainda aí pra gente votar. Agora a gente precisa apurar as informações pra ver o que vai acontecer. A Fernanda disse que vai ter mais uma comida de rabo.
Porque eu falei, você tá traindo voto a troco de nada. A Yasmin foi e falou que tá gravado. É, às vezes, Bia, é só o motivo que eles queriam. A Lani tava na hora, a Lani viu. Então, eu tô dando um motivo aí, ó. Se quiser votar em mim, vota. Acabou! Ela sumiu, acabou. E eu pus um paredão, acabou! Não tem que... De novo com o Matheus. Fica nas costas de Davi. Tudo é Davi. Davi manipula. Eles não aceitam. Que, sabe? Eu falei pra Pitel. Sabe qual é o problema, Pitel? Que o seu grupinho... Vocês não têm argumento pra falar da gente de jogo. Porque vocês se conectam no desespero por voto. Por estratégia. Vocês não se conectam porque vocês gostam. Porque vocês se gostam. Quer ver bem um do outro. Diferente do meu grupo, que a gente tá em minoria. Só que a minoria que se gosta... Que se ajuda, que a gente se conectou porque realmente a gente tem uma troca Vivaço, verdadeira. Luciana, aí a gente tem argumento, vocês não tem porque você é ali, ó. Espero. Esse VAR tem mais de ouro, Will. Isso é fake news dos haters. Também acho, Wendel. É foda, meu. É foda. Só quem tá aqui que sente, velho. Só quem sabe. Tá aqui que sente a raiva, que sente o ódio, que sente ali o momento, sabe? Aquele negócio boa que noite, pega a minha. Boa noite, bom descanso, minha amiga. Até amanhã. Dorme com Deus. Eu vou ficar aqui aguardando. Eu vou ficar coletando as informações, galera. Não vou encerrar a live ainda, hein? É muito chato isso. Assim, a fumaça é o de menos. O chato é o argumento. Pedir música pra Ivete é o de menos. O Lucas pediu, ela cantou Paz Tropical. Foi o Lucas que pediu. Pronto, ela não cantou. Tá escrito e tá tudo bem. Eu não ligo. Se ela cantasse, eu ia chorar e me emocionar. Que lindo. Ela não cantou, foi lindo do mesmo jeito. Ivete arrasou. Pra mim, ela foi maravilhosa. O Lucas falou, eu lembro que alguém mais pediu, não sei se foi até o Davi. Ivete canta. Aí começaram até a cantar antes da Ivete cantar. Moro num país tropical. A Ivete foi e puxou Bia, a banda isso, dela. Bia, isso aí não era nem pra você se preocupando. Ah, eu me preocupo, Davi, porque é complicado, cara. Vim com esse argumento, aí eu fui falar com ela. Mas se você vê que não tem cabimento... Pelo amor de Deus, cara. Isso aí a gente vê, o Brasil vê. Mas eu não vou te botar na gaveta que querem, não. Claro. Eu sou leoa, eu vou claro, pra cima. Vou claro. Falei pra ela assim. Eu nunca te pus um sincerão, porque pra mim, Pitel, você nunca tinha feito nada. E eu não sou da sola. Eu falei pra ela, se você não tem... Aí ela falou, tudo bem, você também quer caçar coisa em mim. Eu falei, não, caçar coisa em você... Não, se eu tiver que falar de você, é um argumento do jogo que pra mim tem coerência. Sabe o que a Fernanda falou comigo? Isso é desespero. Ela falou assim mesmo pra mim. Que desespero. Ela sabe que o grupo dela não é o melhor, mas que mesmo assim ela tem que jogar porque ela não tem conexão. Eles estão desesperados, Davi. Eles estão, tipo assim, matando cachorro a grito. O programa tá acabando, a gente só faz merda, só fala merda. Aí eles estão assim, vamos caçar tudo. Como que o Davi põe o chinelo no pé? Como que a Lani levanta a perna? Como que a Bia fala com o cantor? Vamos caçar até os piolhos na cabeça pra falar pro Tadeu que o argumento é esse. Porque eles não têm argumento. Eles se conectaram porque são falsos. Um pra cheirar um peido do outro, não tem argumento e agora tá caçando coisa onde não tem. Eu também acho, Bia. A Fernanda, ó, Bia. De todo mundo, eu falei pra Lani, até falei pra Fernanda, a mais madura foi ela. Pra mim, ela é chavequeira e falsa. Fernanda, mas a mais madura pra mim tinha a Fernanda. Fernanda já entregou os pontos, porque a Fernanda falou assim pra mim pra Lani. Ó, tá acabando o programa, o Brasil já escolheu quem é o campeão. Mas acho que isso também é pra dar o pão na mão. Mas e também a Lani. É, tipo assim, ela tá treinando, pelo menos, ela tá vendo que o grupo dela tá complicado. E eu acho que ela chegou num ponto que, tipo assim, as merdas já foram cagadas. Limpar agora vai ficar o remeleixo da bolsa. A gente vou limpar. Não sabe o que é grupo que tá certo e que tá errado, não. A gente supõe. Não, mas agora, eu digo assim, a Nath diz. Eu falei, todos os argumentos que eu usei, os dois argumentos que eu usei pra dar minha botãozada ali, foram argumentos que fez parte, foi coisas que fizeram comigo, que a Verde fez comigo. Uhum. E depois usei o argumento que uma coisa que o Binho... Ai, como eu queria ter a oportunidade de apertar naquele botão. Eu também. E o que o Binho fez naquele momento com o Marcos. Quando o Marcos tá presente na casa. A atitude que ele tomou foi uma atitude que o próprio pessoal do grupo dele traiu o próprio... Ele traiu o próprio grupo dele. Sim. E só que ninguém botou o caso à tona. Ninguém comentou sobre isso. Só que eu observei essa atitude dele, analisei e... Eu não tava envolvido, mas eu analisei essa atitude dele e tirei a conclusão. Como todo mundo tirou. E foi uma atitude dentro do jogo. Do jogo. Não foi da vida pessoal jogo. Dele, foi do jogo. O que a Lady fez comigo, eu trouxe uma atitude dentro do jogo. Dentro do jogo. Eu não falei nada que fosse fora do jogo. Ele chegou pra mim, ele falou uma coisa aqui. Ah, que você nunca ganhou nenhum... Ele falou que tu... A Andrea disse assim, galera. A Andrea disse assim, ó. Will, analisa se Boninho saiu da casa dele pra convencer Davi a ficar... Pra ele não desistir, ele vai expulsar Davi? Ele sabe que essa edição flopa se o Davi sair. Então, Andrea, mas aí existe um ponto diferente do que desistir e do que quebrar uma regra. Se analisar as imagens e eles comprovarem que houve quebra de regra, que houve,
ameaça a integridade física dos participantes, aí é passível de expulsão, entendeu, amiga? Uma coisa é diferente da outra, entendeu? Eu entendi o seu pensamento. Concordo quando você diz que o Boninho não quer expulsar ninguém, não é só o Davi. O Boninho não quer expulsar ninguém. Só que existe o fator quebra de regra. Se houve a quebra da regra, se houve ameaça à integridade física, poderia rolar ameaça. Eu, sinceramente, de tudo que eu assisti ao vivo aqui com vocês, pra mim, na minha humilde opinião como telespectador, não rolou agressão. Houve um destempero muito grande dos dois, de Davi e de Bin, onde os dois ficaram ali, ó, tete a tete, um o outro se ofendendo o tempo todo. O Davi chegou a encostar a testa dele na testa do Bin. Os dois passaram do ponto, né? E aí não rolou a agressão física. Então, pra mim, na minha opinião, não teria que expulsar ninguém, né? Mas eu já vi tretas piores na Fazenda que ninguém foi expulso. Tretas bem piores, galera. Entendeu? Mas aí, gente, vamos ver o que a direção vai analisar dessas imagens. É a minha opinião, né? Eu sou um mero telespectador, assim como todos nós aqui, né? O Carlos Henrique é fora Davi. A Lê Mística disse: Will tem que chamar os dois no confessionário e dar uma bela de uma chamada. Eu, sinceramente, Alê, eu não concordo. Chamada, porque eles são adultos, eles têm que ter consciência do que eles fazem no programa. Se tudo que eles fazem que passa do ponto ficar chamando atenção, eles são o quê agora? Quinta série, prezinho, primário? Eles têm que ter noção do que eles fazem. Se passar do limite e as vias de fato, aí expulsa logo de vez. Agora, tudo que, toda treta que tiver, fica lá chamando atenção? Eu acho que não tem necessidade, não. Concordo quando a Zulema Gambarini escreve aqui no chat, dizendo que não tem que ter expulsão, porque não teve agressão. Não teve agressão. Ninguém agrediu ninguém. Houve um destempero muito grande, houve um embate muito grande entre os dois, mas que não foi as vias de fato. O Bin Laden já fez a mesma coisa que o Davi fez com ele hoje. Lembra não lá na treta do Calabreso, quando o Bin Laden vai pra cima do Davi e os dois ficam assim, ó, um na cara com o outro? Aconteceu a mesma coisa hoje. Então, por que expulsaria hoje se no passado não expulsou? Quase caindo. Por que chamaria a atenção deles hoje, amanhã, se no passado não chamou atenção? Não faz sentido, galera. Pra mim, não tem que chamar atenção de ninguém. E pra mim, não tem que expulsar ninguém. E ter essa troca aqui e tudo mais, mas ainda assim você é a minha opção de voto. Ela, sim, eu sei. Eu não tava caído no sentido de não votar nela, como eu sou doida. Entenda, entenda, entenda. Exatamente. Isso aqui é um jogo. Isso aqui é um jogo. Fernanda, jogadora. Troca. Ó, troca. Olha o que você falou com ela. A gente pode ter essa troca aqui. Não. Mas eu voto em você. Gente. Não, troca agora não. Troca. Não é troca. Eu digo aquilo de ser conversado ali rápido. Não, véi. Mas quando ela for no sincerão que ela for falar da gente, vai pegar fogo, não vai querer brigar. Não adianta. É isso que eu tava falando com a Isabelle hoje. O que adianta eu, na festa, tá dançando com a pessoa que eu sei que amanhã ou depois o pau pode quebrar entre a pessoa? É, nada. Nada. Eu falava com o Bi de vez em quando, agora eu não vou mais falar com ele. Não, eu vi você, ontem eu vi você na cozinha conversando com ele, assim, eu passei pela porta, aí você, no maior love, assim, maior love que eu falo, Giovana, conversando assim, sabe? A gente tem que ser mais frio. Nada tivesse acontecendo. A gente tem que ser mais frio um pouco. O MC Bin Laden. Ainda mais depois dele ver, depois de hoje eu ver tudo que ele fez. Davi, eu tava no gramado. Falo, que fique claro, eu não falo mais com o MC Bin Laden. Ninguém manda tá mandando você não falar com ele. Davi, não, mas eu tô decidindo isso. Ô Davi, nós tava no gramado. Deus, o Brasil viu. A gente tava quase cochilando. Eu tava falando assim, Alane, tem muita gente boa aqui, cara. Eu olho, não digo nem meus adversários. Vem, se sobrar nós cinco aqui. Os cinco vai ter que se votar. É. O que eles querem, eles estão vendo, tem gente que já tá do lado de lá, tá vendo que a corda bamba tá puxando. E amanhã a gente vai ter uma resposta, tipo assim, uma resposta não. Galera, amanhã vai ter o paredão. Notícia e urgente, o paredão, do né? Vai ser. Ó, segundo o Realities VIP, galera, que tava ali recebendo as informações da sua fonte segura, direto da TV Globo. O Realities VIP afirma que nenhuma ação
será executada durante a madrugada. A reunião ali dos grandes diretores do Big Brother Brasil chegou ao fim e que nenhuma ação será executada durante a madrugada. A decisão tomada de expulsão ou não será anunciada só amanhã, a partir da parte da manhã. Até lá, vamos ficar todos na curiosidade, infelizmente, tá, galera? É a informação do Reality VIP, repetindo, reforçando que a reunião entre os diretores do BBB chegou ao fim. Nenhuma ação, nenhuma decisão será tomada agora de madrugada. Nada será feito agora de madrugada, tá? Ela... Lady, tá dando uma... Aí eu falei assim, não vem não de boazinha não, que tu também é brava. Tu também é nervosa. Quer chamar... falar de mim? Amanhã, rapaz. Amanhã eu vou chamar ela pra conversar. A Lady? Amanhã eu vou chamar ela pra conversar. Eu não acho que eu vou chamar ela agora. Vou chamar ela agora. Eu falo... Quando eu falei que eu queria conversar com ela, não, tu é... Não, eu vou chamar ela pra conversar. Pra esse assunto não morrer. Porque ela tá pensando que ela vai sair de coadjuvante nesse paredão. Ela não vai. Hoje ela não se envolveu na discussão, mandou o pessoal acalmar. Ah. Se fosse antes... Gente, para, gente. Tá botando fogo na lenha. Tá botando fogo na lenha. Tá botando fogo na lenha. Você que tava botando fogo na casa inteira. Eu falei pra ela, não vem dar uma de quietinha não, que tu também é explosiva. Ah. Eu sou e tu também é. Falei pra ela. Tava com espinho no fogo. Chegou, falou pra mim que ia me dar um abraço depois do Sincerão. Eu vou te dar um abraço. Eu até te dou um abraço depois do Sincerão. Olha que... Isso se chama medo do paredão. Isso se chama... Falou, não, ela falou assim, Davi, eu não tenho medo. Eu não sou a pessoa que eu chamo ela de orgulhosa, que ela é orgulhosa. Que ela é orgulhosa, ela sabe. Porque ela me dá um abraço antes de ser emparedada? Ela, não, ela falou assim, eu até te dou um abraço depois do Sincerão aqui, porque ela sabe que eu ia falar, eu ia utilizar. Esse argumento que eu usei dela é aplausível e tá cabível dentro do jogo. E acabou a conversa. E os próprios amigos lá devem ter falado assim, Lady, você errou. É, todo lógico, mundo, véi, isso é lógico. Só que ela disse que assumiu pra eles. Ela não tinha que assumir pra eles, ela tinha que assumir pra ti. Não, eu vou chamar ela pra conversar. Tu não jogou roupa dele na piscina? Vou chamar ela pra conversar. Vou deixar ela se expressar e depois eu vou falar. E depois eu vou falar com ela, falar, Lady, é o seguinte, existe um limite dentro do jogo. Existe um limite dentro do jogo. E você ultrapassou o limite de respeito de pegar minha dupla na piscina. O que eu quero pautar aqui é sobre esse limite. Discutir, brigar, falar. Você mandou tomar no Chico, eu mandar você fazer pra cada porra. Isso faz parte, porque todo mundo tá dentro xinga. Não tem você... Você vai poder me julgar de o que você quiser, mas todo mundo tá dentro do jogo xinga. Todo mundo xinga. Não tem esse que não xinga. Você discutir, falar o que você quiser, argumentar, você pode fazer o que você quiser. Mas você me desrespeitou. Você me desrespeitou. Você ultrapassou a linha do limite do jogo. E isso não vai passar abatido, entendeu? Não vai passar abatido, entendeu? Se fossem duas pessoas desse paredão, que saia ela e o Bim. Que saia ela e o Bim, entendeu? Que saia ela e o Bim. Ai, André. Cara, olha, os argumentos hoje foi pior. A Andrea disse assim, ó, Will, eu acho que não haverá expulsão, é mais uma questão de suspense. Tomara, Andrea, pelo amor de Deus, eu não quero acordar amanhã com essa notícia de expulsão. Jussara Matos disse, essa Bia tá muito chata, Will. Dele Carla Rodrigues, ao invés de acalmar, coloca no Davi, sabendo ele pode explodir. Não entendi, Dele Carla. Conceição Costa. Porque o Bin Laden estava com gíria de maluco, ele ameaçou Matheus. Bin Laden deu uma cotovelada no Buda, derrubou o Buda. Bin Laden que instigou a briga. Bin expulso, disse a Conceição Costa. Real Mineiro disse que o Lucas caiu de bunda no chão. Adorei o trocadilho. Já pode tentar arrumar uma vaga na Praça Nossa, Real Mineiro. Manda lá um currículo pro SBT. Acho que eles vão adorar sua piada. Você arrasou, amigo. O público tá se chorando de rir. Amanda Sarto disse, se Davi chegar a sair, Matheus ganha o BBB. Misericórdia, Amanda. Matheus campeão, o cara não fez nada. Não jogou nada o programa inteiro. Misericórdia, Deus me livre. Simone Rocha disse, vão tentar tirar o Davi do sério pra ele ser expulso. Se o Matheus ganhar, já vai entrar na lista de piores ganhadores, igual a Amanda. Eu não vou fazer igual você. Eu não preciso disso. Eu vou falar, quando é que eu fico falando? Ai, foi só sem querer e não peço desculpa dos meus erros. Alane, não adianta. Ela vai debater com você igual ela fez comigo. Pois é, mas eu quero que ela fale na minha cara.
Cara, e aí? Qual é o momento que eu fico só justificando como sem querer não peço desculpa? Porque eu peço desculpa. Aí ela não... Eu quero saber o que ela vai falar. Eu sei que no show eu vou fazer passar vergonha. Agora eu vou fazer passar vergonha. Chegou o artista? Vem, Pitel, dá a mãozinha aqui. Vamos lá pular e rebolar. Eu vou porque tá dizendo que eu ocupo espaço. Se você for Bia, se entenda, Bia. Tá dizendo que, eu, Bia, que tudo é pra mim? Bia, entenda. Parece que eu contrato o artista. Bota a cabeça pra funcionar, Bia. Você vai pegar a pessoa e ela botar na frente do artista. Que mal que você é. Porque eu tenho que fazer isso? Porque você quer se ser chamada a atenção de mais uma vez? Não, porque, pelo amor de Deus, é. Mas você quer se chamar pelo amor de Deus. Entenda, olha o que você tá falando. Olha o que você tá falando. Que você vai pegar a pessoa e vai botar na frente do artista. Tem logística isso, Alan? Não, porque diz que o artista não, diz que tem não logística, tem acesso ao artista por causa de mim. Alan, é não, porque mas eu não quero te magoar falando as coisas, entendeu? Não. Eu sei que tu te magoa. Eu sei, Alan, eu já tô magoada. Isso daí mas me é deixa puta eu acho estressada e revoltada. Ela vai falar, tu tá pegando um pouquinho em mim. Que você tá me fazendo passar essa vergonha. Bia, não tem noção, não tem logística. Aí que ela vai. Não, Bia, é isso entenda, que ela quer. Isso, uma coisa, é isso que ela quer. Bia, ó, se você... Mas o argumento, Davi, é que eu não tô deixando o artista ter acesso a ela. Por mais que ela tenha usado, é um argumento que, tipo assim, ela tá lá de boa agora e você tá aqui estressada. Você tá aqui estressada. Eu tô falando de mim. Mas é isso, mas ela tá de boa. Ela causou isso em você. Ela quer causar isso em você. Ela tá vendo que seu ponto fraco é esse. Ela tava sentada, tu falando com ela. Ela quer fazer tu pagar de louca. Se tu fizer isso na festa, é tudo aí, que ela quer. Exatamente. Ela vai dizer assim, aí, ó. Quer. Eu não falei que ela era doida aí. É doida mesmo. Ó, galera, última atualização aí do site Votalhada, tá? Última atualização do Votalhada. As enquetes... Tá rolando aí todo esse bafafá. Davi, Bim, vai ser expulso, não vai ser expulso. Vamos orar pra... Vamos pedir pra Nossa Senhora do Entretenimento não expulsar ninguém. Nossa Senhora do Entretenimento, por Deus. Não acabe com o nosso jogo, faltando 20 dias para o grande finale. Vamos pedir para Nossa Senhora do Entretenimento não expulsar ninguém e o jogo continuar como tá. Segundo o site Votalhada, galera, que apura uma média das enquetes da internet, olha só, os principais sites, canais do YouTube, canais do Telegram e os twitteiros, somando todas as enquetes aí da internet, já passou de 3 milhões e 600 mil votos. Todas as enquetes da internet estão bombando nesse paredão e a rejeição da Lady continua crescendo nas enquetes da internet, galera. Agora ela aparece com 82,99% dos votos. Na sequência, o Davi tem 6,99%. O MC Bean tem 5,55%. E o Matheus está com 3,47% dos votos. Última atualização do Votalhada ao vivo, agora em tempo real, apontando a eliminação da Lady. Certo, galera? Ó... Vamos encerrar essa live de fofocas e a gente vai se encontrar amanhã às 7 da noite, galera. Mas se você não é um inscrito, se inscreve no canal, porque se rolar qualquer notícia de dentro da casa, qualquer informação urgente, galera, eu vou abrir uma live, não importa o horário, tá? Então é muito importante agora, nesse momento, você se inscrever no canal, ativar o sininho para ser notificado assim que eu abrir uma live bombástica e a gente se encontrar amanhã às 7 da noite, atualizando todas as enquetes da internet, todas as fofocas de dentro e de fora da casa do BBB, beleza? Eu quero agradecer a participação de todos vocês aqui no nosso chat, ó. Gleice Mara, Alê Mística, Deli Carla Rodrigues, Miriam Souza, Leninha Dicas, Zulema Gambarini, Cleusa Figueiredo, Adonai Fonteles, Arthur Júnior Maciel Vicente, Luciana Carla, Liliane Ribeiro, Graça Macedo, Aline Flora, Giovana Mezenga, quem mais está aqui comigo? Simone Rocha, Geralda Araújo da Silva, Geva Abreu, Patti, direto da Califórnia, Leide Santana, Ludes Araújo, Miriam Souza, Suzy Rafa, Juzinha, Elza Silva, Leide Santana e todos que participaram de mais uma live de fofocas. Gratidão por estar comigo, galera. Ó, vamos tentar descansar. Eu não sei se eu vou conseguir, mas eu vou tentar. Vamos descansar o coração, descansar a mente, descansar o corpo. Isso é um programa de televisão, isso é um jogo, galera. E eles estão ganhando muita grana pra estar ali, tá? Então vamos relaxar e amanhã a gente se encontra novamente
para atualizar tudo que tá rolando dentro e fora da casa do BBB 24. Combinado? Obrigado, Juzinha. Obrigado, Simone Rocha. Obrigado, Cleusa. Obrigado, Miriam. Obrigado, Adonai Fonteles. Obrigado, Gracimara, Giovana Mezenga. Eloá, gratidão por estar comigo. Eu sou o Will Silva. Esse é o canal das estrelas. Um grande beijo. Durmam com Deus. Boa noite e até a próxima. Fui!